Salve, salve galera, boa noite a todos, sejam todos bem-vindos a mais uma live aqui no canal Cruzeiro Sampa, né? Bora falar de Cruzeiro aí, bora falar desse primeiro jogo da grande final do Campeonato Mineiro 2024, Atlético Mineiro 2, Cruzeiro 2, um jogo emblemático, um primeiro tempo distinto um do outro, um segundo tempo, primeiro tempo só deu o Atlético, poderia ter feito 3, poderia ter feito 4, por pouco a vaca não vai pro brejo no primeiro tempo, já o segundo tempo era a gente esperar, né, o Cruzeiro baixar a adrenalina, voltar a arrumar a casa, né? Colocou o Zé Ivaldo ali, já deu uma estabilidade, lógico, e teve uma conversa muito boa no vestiário também. O Cruzeiro volta totalmente diferente. Aí sim é o Cruzeiro que a gente conhece, que a gente está acostumado, né? E no finalzinho consegue fazer o gol de empate aí, o 2x2, né? Mas um jogo muito emblemático, com muitas características aí, que a gente vai fazer, falar e detalhar, né? E fazer análise aqui para vocês aqui na nossa tradicional live de domingo. Então, peço a todos que estejam chegando aí, sejam todos bem-vindos. Na nossa tradicional live de domingo, né? Quem estiver chegando aí, aperta o like, que é muito bacana. Quem não é inscrito, se inscreve aí, né? Quem puder compartilhar, pega o link da live aí, divulga em qualquer rede social, falando de Cruzeiro, seja Instagram, WhatsApp, Telegram, onde você tiver, Facebook, onde você tiver rede social falando de Cruzeiro, pega o link da live, joga lá, chama a galera para vir resenhar com a gente aqui. A live bacana, muito descontraída, né? Lógico, trazendo opinião, né, da leitura correta do jogo e também ouvindo o torcedor, né, que é muito importante também através do chat. Então, sejam todos bem-vindos aí. Tem muita coisa para a gente falar, tem muita resenha para a gente falar aqui desse jogo muito emblemático de ontem. Atlético Mineiro 2, Cruzeiro 2, na Arena, meu rival venceu. Beleza, galera? Então, sejam todos bem-vindos aí, né? Tomara que minha internet, né, nos ajude aqui, que já começou hoje mesmo, mas com fé em Deus vai dar tudo certo. Lembrando a todos também, falta só 20 inscritos para a gente bater a meta de 6 mil inscritos aqui no canal. Eu acredito que vai ser nessa noite. Então, quem não é inscrito, se inscreve aí, dá essa moral para a gente, que a gente vai bater os 6 mil inscritos aqui hoje, ao vivo, durante o canal. Beleza? Um abraço a todos, sejam todos bem-vindos. Deixa eu trazer a galera, né? Deixa eu trazer a grande Cris Habib. Tá comendo, ô Cris? Boa noite, seja bem-vinda, pegando fraga, viu? Olá, não tem problema, não tem dieta. Tem não, tem não, Tô tem não. escondida, não? Não, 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 não. Tá em casa. Deixa eu Boa trazer noite a nossa todos. amiga. Muita alegria estar aqui mais uma vez, viu? Beleza. Deixa eu trazer Pegou a Cris nosso no querido João Fraga. Duarte. Foi, rapaz, eu coloquei ela ao vivo aqui, ela tava. Mas não tem problema, não, tá em casa. Seu Jânio, que virou o rei das lives aí, viu? Seja bem-vindo, né? Seu Jânio é titular aqui, viu, gente? É titular aqui, começou aqui, apareceu aqui, só tá emprestado o passo aí, vocês não vai se achando e se empolgando aí. Aí não, que o seu Jean Duarte é titular aqui no canal Cruzeiro Sampa. Seja bem-vindo, meu amigo, um abraço. Boa noite, boa noite, Cris. Boa noite, pessoal do chat aí. Um feliz Páscoa para o pessoal do chat aí, ó. Vou pedir o pessoal aí para escrever, ó, 20 inscritos aí para bater os 6 mil. E o like também, não esquecer, não. Vamos, gente, 20 para bater os 6 mil aí hoje, ó. E se Deus quiser, a gente vai bater essa meta ao Se vivo Deus aqui, viu, galera? quiser. Falta só 20 inscritos para a gente bater, agradecendo o Rafa, Com o outro uma canal hora do nós Cruzeiro, vamos que mandou bater a galera. 100 dias. Com uma hora, esse Se Deus pessoal vai quiser. escrever aí. Que mandou a galera vir para cá. Um abraço, Rafa, do Mundo Azul Cruzeiro. Obrigado, tamo junto. Deixa eu trazer também a Paula, que tá louca para falar. Boa noite, Paula. Seja bem-vinda. Boa noite, nação. Saudações celestes. Temos muito que ver. Acho que o Cruzeiro demonstrou nessa tarde de sábado o quão que a gente está amadurecendo enquanto equipe no momento que a gente consegue reagir. Mas o problema é que demorou um pouquinho, né? E aí a gente quase enlouqueceu. Tem vários pontos que eu quero colocar sobre esse jogo, mas a gente vai falando com calma no decorrer da live. Lembrando que meio de semana vem Exatamente. Sul-Americana e aí a gente vai hablar. Exatamente. Lembrando que só estamos começando nossa live, né? Tem muita coisa para a gente falar, tem muita coisa para a gente resenhar. Então, peço a todos, mais uma vez, quem puder divulgar aí nas redes sociais, pega o link da live, divulga aí, né? Chama a galera para vir resenhar com a gente, né? Nos ajude a fazer nossa live. Tem muita coisa, lógico, cada um aqui de nós tem sua opinião, ninguém combina nada. E a galera do chat também tem a opinião deles através do chat, eu respeito muito. Né? E lembrando, obrigado, Rojão, um abraço. Estamos transmitindo pelos dois canais, canal Cruzeiro Sampa e canal do Zero, do nosso amigo João Lubig. Né? Então, quem estiver aí no canal do Zero, deixa o like. Canal Cruzeiro Sampa, deixa o like. Quem não é inscrito nos dois canais, se inscreve aí. Obrigado, Rojão. E a gente está transmitindo aí.
pelos dois canais. Lembrando que ontem, né, o Big fez uma super live, foi muito bacana. Quem pôde acompanhar aí o clássico com a super live lá, foi muito bacana a super live do Big. Fora as transmissões que já são tradicionais, né, como Samuel Venâncio, Impecável. É muito bom ver que os canais cruzeirenses estão crescendo aí. Verdade. Mas antes, deixa eu só mandar um abraço para a galera do chat aqui, e depois a gente entra na conversa, e aí vai longe, a prosa flui mesmo, aí passa de hora. E manda um abraço para nossa amiga Mônica Alves, a rainha dos canais cruzeirenses. Obrigado, viu, Mônica, pelo carinho, sempre tá com a gente aqui, né? O Rojan já tá marcando presença, tamo junto. Rojan, se tiver de boa aí, se você quiser participar com a gente, será um prazer, viu, meu amigo? Se Rosan tiver de boa aí, quiser entrar aqui. O Herbert Kennedy, um abraço. Né? Adriano dos Santos Dias, um abraço. Tamo junto. Obrigado, boa noite. Wilson Reis, tamo junto. Né? Aqui também deixou seu comentário. Deixa eu ver quem mais tá aqui. O Eduardo Ferreira, um abraço, boa noite. Né? Eduardo Ferreira, um abraço de Monte Azul, norte de Minas. O Eduardo Ferreira, que é meu vizinho aí, do norte de Minas. Um abraço, Eduardo. Tamo junto. Né? De Monte Azul. O João Ribeiro, boa noite. Seja bem-vindo, João. O Manuel Cícero também, um abraço, boa noite. Alexandro, seja bem-vindo. Né, o Jackson Ferreira, um abraço, boa noite, seja bem-vindo. Meu amigo Guilherme Viana, tá comendo o cajuzinho feito pela mamãe. Olha, rapaz, Guilherme Viana tá na casa da mamãe, aí na grande BH. Um abraço, Guilhermão. Vicente Cardoso, um abraço, meu amigo. Romulo Santana, Rafa Rex, meu Deus do céu, um abraço, boa noite. O Igor também tá aqui, Juarez Farias, o MC Green. Né, deixa eu ver quem mais tá aqui com a gente. O Jean Santos, nosso amigão, um abraço, Jean. O Loren Societas também tá aqui marcando presença. Deixa eu ver quem está mais. Antônio Rezende, abraço de Lafayette. É, a Paula também já deixou seu comentário, está aqui com a gente. José Custódio, de Bom Despacho. Um abraço para a galera de Bom Despacho. Minas Gerais, Edmar Freitas, Raposão Azurra. Seja bem-vindo. Né, o Edmar também está aqui. Deixa eu ver quem está mais aqui. A Luiz Almeida, né, o Elson Leal. Boa noite, Paula. Né, calma, torcedores. O Elson está sempre aqui deixando seu comentário. Marcos Bretas, meu amigão. Né, um abraço, tamo junto. Então, mora lá, né? Muita gente, né, não deixou o like, deixa o like, gente, nos dois canais. Lembrando que a gente tá fazendo essa dobradinha aí também, né, com o canal do Zero, né? O Big não participa nas lives dele das 13 horas, mas tá transmitindo no canal do Zero também. Então, deixa o like, se inscreve, registra sua opinião aqui, né? Só mandar um abraço pra galera que chegou por último aqui, o Geraldo Tadeu, também que chegou por último, um abraço. O Marcinho Braz, Rezende, Eduardo Santos, fala aí baixinho, um abraço, seja bem-vindo, boa noite. O Nélio Emiliano, o Erlan Gabriel, boa noite. Luiz Gomes, Algui 993, um abraço, Gui. Ramon, 61, também está aqui. Antônio Quaresma, Flávio Antunes, Jailton Alves, né, o Júlio também está aqui marcando presença. Seja bem-vindo a todos e boa noite, o Herbert Kennedy Pereira. Então, bora lá, galera. Bora lá. Né? Tem muita coisa para a gente falar. Vamos por partes. Né? Vamos por partes. É, só fazer um começo aqui, cara, é igual eu falei, dois tempos emblemáticos, todo mundo vai falar, né, a gente vai passar a loja, vai rodar, todo mundo falar e dar sua opinião, e cada um, às vezes, tem um jeito, uma maneira de ver futebol e tá tudo certo. Mas dois tempos distintos e diferentes, né, o primeiro tempo só deu Atlético, Cruzeiro não viu a fumaça, e o segundo tempo, graças a Deus, né, a gente esperava que o Cruzeiro entrasse em campo e jogava, e graças a Deus jogou. Né? Mas a garapa poderia ter azedado no primeiro tempo. Eu estava no trabalho, não conseguia assistir o primeiro tempo assim, na TV, porque eu estava no trabalho, mas lógico, na rede social, vendo lance, vendo a galera estava transmitindo. Você não perdeu nada, Jelly. Não, e eu rezando para acabar, 2-0, e ouvindo picuinha de atleticano, trabalha comigo, já zoando, quando é valendo, é valendo. E eu falei, calma, quando é... e já começando, sabe, eu, moço, mas o que esse treinador fez? Mas antes disso, 2 horas da tarde, eu estava trabalhando, né, e o Jean, que participa do nosso grupo de WhatsApp, tem outra galera que participa também. Samuel Venâncio soltou a informação, 2 da tarde. Vai ter 3 mudanças no Cruzeiro. Vai entrar o Neres, vai entrar o Vilalba e vai entrar o Machado. 2 horas da tarde. Eu peguei a informação trabalhando, mas dia de clássico, né, quem fica doido na rede social, dando uma zapiada, dando uma olhada. Postei no grupo, gente, 3 mudanças, SSS. Mas como é que você sabe a escalação? São 3:30. Informação do Samuel Venâncio, pode cravar aí. Deu 3:30 oficial. Nos resta torcer e rezar. Girou aquele debate nas redes sociais, no nosso grupo de WhatsApp. Só nos resta rezar, porque Neres e Machado é muito contestado pela torcida, de fato. Né? São jogadores que já estão aí há um bom tempo. Então, só nos resta rezar. E o primeiro tempo, horroroso. O Atlético faz o primeiro gol, né? Uma desatenção da defesa, né? Passou muito fácil. O Fux, do zagueiro, passou muito fácil ali pela defesa do Cruzeiro. Lucas Romero, nossa, que bola displicente. E o Rafael Cabral aceitou.
mais uma falha aí. Né? E o segundo gol deles, aí eu falei, meu Deus, a vaca vai pro Brejo. Se faz o terceiro, se faz o quarto, o técnico do Cruzeiro conseguiria jogar um trabalho inteiro no campeonato. Cruzeiro mereceu a liderança, jogou melhor, tá mais organizado que o rival, ia jogar fora no primeiro tempo de uma final. Porque se faz 3-4, eu não acreditaria. Mas aí a gente não pode entrar no mérito do jogo de volta. Sim, então assim... Mas acontece, Paula, acontece. O 6-1 acontece meio parecido assim, Paula. Você toma o primeiro, você toma o segundo, o time perde dentro de campo, a bola queima, as coisas, tudo errado. Aí começa. Mas tem uma diferença. Aí desanda. Tem uma diferença do jogo do 6-1, que a gente fez 6 no nosso rival, para o jogo de ontem. Que é uma só. O nosso rival. Quando a gente começou no 6-1 e no 5-0, nos dois 5-0 que a gente ganhou do Mineiro, a gente não parou de atacar. E o Atlético abdicou do jogo no segundo tempo. O que, que aconteceu, gente? Vamos lá. Começou o jogo, o Cruzeiro, o Lacamon, inventou sim, check. Ele espelhou o time do Atlético, porque o que mais o Atlético fez semana passada foi divulgar quais seriam os times, beleza? E ele colocou 3 zagueiros para espelhar os 3 zagueiros deles. E aí veio o improvável. O que, que foi o improvável? O Fux sair livre, mais soltinho que arroz da vovó, driblando todo mundo, e aí falha do senhor Marlon e Lucas Romero, passou por eles como quis. Nossa. Né? E eu esperava mais do Cabral, mas não foi falha só do Cabral. Nas redes sociais parece que só o Cabral falhou no primeiro gol, mas vale lembrar que foi o improvável. E com 6 minutos do primeiro tempo, o Atlético já estava com 1-0. E o Cruzeiro sentiu esse gol. Muito. O Cruzeiro não reagiu. A defesa falhou mais uma vez. Hulk sai sozinho na cara do Rafael Cabral. Rafael Cabral tenta tirar a bola dele. Ele é driblado pelo Hulk. Mérito do Hulk, que é um excelente jogador. É o melhor do rival há muito tempo, desde 2021. Atlético 2-0 com 16 minutos do primeiro tempo. Aí eu já estava querendo morrer. Mas o Atlético parou aí. Não sei se é porque ele cansou da intensidade. Ele teve chance com o Paulinho. E aí foi uma grande defesa do Rafael Cabral. Senão ia ser 3-0. O tempo foi passando. O Cruzeiro foi se recompondo. Deu intervalo. E aí, é que nem o Diego falou. Não foi só você, Diego. Acho que todos os cruzeirenses estavam já em oração, jejum em oração, para acabar o primeiro tempo. Nossa senhora, para acabar. E aí vem uma comida de rabo. Ele fez o simples, né, Pró? Uma comida de rabo na... E aí vem um detalhe importante, tá, gente? Como eu quero frisar o emocional aqui, e é como o improvável muda o jogo. Teve a comida de rabo, tira o Vigialba, que sentiu o clássico, e coloca o Zé Ivaldo. Não tirou Neres e não tirou Machado, detalhe importantíssimo. Tirou o Vigialba, colocou o Zé Ivaldo no intervalo. E aí o Cruzeiro volta com uma postura totalmente diferente, com o mesmo esquema tático. 3 zagueiros, que era Neres, João Marcelo e José Ivaldo. Beleza? Beleza. E aí vem um novo improvável. Acho que foi João Marcelo cruza a bola, não sei quem cruza a bola. O Dineno joga para o Matheus Pereira. Foi uma saída, foi Machado. Ó. Machado, contestado Machado. Numa saída errada do Lemos, que aí eu estou injustiçando o meu Jemerson, tá? Uma saída errada na fogueira do senhor Lemos, tá? E eu escrevi isso porque não quero ser clubista, eu quero ser realista com o que foi o jogo. Senhor Lemos joga a bola na fogueira, Machado pega a bola, lança para o Dineno, Dineno tenta achar Matheus Pereira, só que no bate-rebate, senhor Lemos dá um bicudo na bola e a bola bate no Jemerson e entra no gol. Sem defesa para o Everson. É improvável. Novamente, o improvável, aos 4 minutos do segundo tempo, coloca o Cruzeiro no jogo. E aí, quem sentiu esse gol, e é isso que eu quero trazer para vocês, e a clareza, que é o emocional, esse gol
E a mudança da postura do Cruzeiro coloca um Cruzeiro de volta no clássico e mata o emocional do Atlético. O Atlético abre mão de jogar porque eles queriam manter a vitória na arena, meu rival venceu. E aí o Cruzeiro vai crescendo no jogo. E o Cruzeiro vai tomando, se tornando dono das ações no segundo tempo. Teve bola na trave do William, teve Matheus Pereira chutando e defesas do Everson, teve o Gemerson, né, tirar as unhas, desarmando o Matheus Pereira, porque se ele não desarma, ele ia fazer o gol ali cara a cara com o Everson, e não ia perdoar. Teve cabeçada para fora do Dineno, e aos 49 do segundo tempo, João Marcelo, ele coloca a bola, parece que era com a mão, na cabeça do Dineno. Novamente, Mariano e senhor Lemos, não é meu querido Gemerson, infelizmente, deixam o Dineno sozinho na área, ele cabeceia, faz 2-0. E te digo mais, da mesma forma que o Atlético poderia ter feito mais de 2 gols no primeiro tempo, o Cruzeiro perdeu muitas oportunidades, e se tivesse mais 3 minutos de jogo, o Cruzeiro viraria o jogo. 2-2, um resultado justo, e que o emocional de um lá e o improvável tirou e colocou os dois times na final do Mineiro semana que vem. Um resumo do que eu vi do jogo: o Cruzeiro fez sim por merecer até uma virada, da mesma forma que o Atlético amassou a gente no primeiro tempo. E nós poderia golear também. Nós amassamos eles no segundo tempo. E nada mais justo que um empate para um jogo de 2 tempos tão distintos e tão equilibrados, pendendo um para um lado e para o outro. Estou feliz que o Cruzeiro conseguiu recuperar e virar e empatar esse jogo, porque para nós o empate saiu com gosto de vitória. Eu comemorei muito. Deixa eu girar aqui. Só tem um superchat aqui do Joaquim Camilo Neto. Obrigado, Joaquim Camilo Neto. Um abraço aí. Matheus Pereira é inimigo do gol. O Matheus Pereira, ele tem uns lampejos, né? Ele falta uma consistência, viu, Joaquim Camilo Neto? Ele falta uma consistência, uma qualidade em fazer boas atuações, né? E ele tá faltando mais daqueles golaços que a gente viu ele fazendo também lá na Arábia, na Inglaterra, né? Mas num todo ele tem que ter essa regularidade mais. Deixa eu passar também pro Jônio aqui depois, né? A gente tem muita coisa para falar ainda. Mas assim, a gente cobrava nas últimas lives, né, alguma saída, né, que era a saída do Matheus Vital, era a saída do Lucas Silva, mas por qualidade técnica, porque tinha outros jogadores pedindo passagem, Cifuentes e entre outros. E eu falei, ele não mexeu até agora, ele não fez essas trocas, ele não vai fazer. E numa final, seu Jânio, deixa eu passar para você, numa final ele me faz essas 3. O Neres não adianta, seu Jânio. Não adianta, o Machado também já mostrou. É aquilo ali mesmo, o Machado não vai ser melhor, não vai ser pior. É aquele futebol dele, é aquele ali, né? Mas para ser titular do Cruzeiro, e quase o treinador consegue fazer uma besteira grande, tanto que ele viu no primeiro tempo, Jane. Se fosse um treinador experiente, já consertava no primeiro tempo. Mas como é um treinador novo, né? Esperou o segundo tempo com a entrada de Zé Ivaldo, a postura do time também mudou, mas a entrada de Zé Ivaldo, ganhando todas as divididas, ali já muda a garra do time, né, Jane? Ontem começou a cagada do treinador. Ele mexeu três mexidas que ele fez no time, acabou com o time ontem. Na final. E não é a hora de experimentar e nem mudar o estilo de jogo. E ontem ele já começou com a cagada no time. E outra coisa, ele não pode tomar um gol igual tomou, que gol de zagueiro, que ele nunca tinha feito gol. O cara de Marlon, se faz uma falta no cara. Depois Romero também jogou péssimo, de toma um dívida daquele, e a última chance nós é Cabral não pode tomar um gol desse também não, o pessoal está falando que teve desvio da bola, mas não, tudo bem, o Marlon errou, o Romero errou, mas Cabral não pode tomar um gol desse. E outra coisa, ontem ficou assim, o meio de campo não marcava, o ataque não marcava a saída de bola do Atlético, o meio de campo deu um buraco para a defesa. O Vidalva ontem não sabia o que estava fazendo no campo. Primeiro tempo, ninguém jogou nada. Ninguém. Então, o time do Cruzeiro ficou perdido no primeiro tempo. Nós tomamos 2, nós podíamos ter tomado 5. Se tomar 5 ali, gente, o Cruzeiro não conseguia fazer gol no segundo tempo, não conseguia, não. Porque o time ficava todo abalado. Então, quase que nós jogamos um campeonato fora ontem. E outra coisa, gente, ontem ele pode ver, ele fez a 3 mexidas, Clonésima, Machado e Vidal.
e coloca o Arthur no meio de campo. O Arthur não estava jogando de ponta, não. Ele estava embolando no meio ali, ficou um buraco. Então, a mexida do treinador ontem foi péssima. Outra coisa, igual a gente, eu mesmo sou um que pedia a saída do Lucas Silva, que não estava bem, mas só que nós tem peça melhor. Se ele poupou, é igual o Zé Ivaldo, se ele puniu o Zé Ivaldo por causa do cartão vermelho ontem, puniu o Cruzeiro, porque o Ness também foi expulso no jogo aí, quando ele cumpriu o jogo, no outro jogo ele já voltou de titular. Então, Zé Ivaldo é o melhor zagueiro que nós temos, João. Gente, e outra coisa, o João também estava pedido zagueiro. Na hora que Zé Ivaldo entrou, o João começou a jogar bola. Todo mundo exatamente começou a jogar bola. Até Machado. Machado é aquele jogador. É, faz um feijão com arroz. Aí ele melhorou um pouco, que ele roubou a bola, o Cruzeiro fez 1-0. Nós achamos que é gol, falar a verdade. Que igual o Paulo falou aí, que aquele menino do Atlético perdeu a bola e ele conseguiu. Aí, chutou, bateu no nosso atacante e lá entrou. Então, o problema do Cruzeiro ontem, gente, nós demos foi sorte, falar a verdade, foi sorte. Então, o Cruzeiro está com sorte de campeão. Então, Jane, mas a sorte também ajuda os campeões. Tudo bem, eu sei, Paulo, mas um jogo desse, não pôde fazer o que o treinador... Não. E ele ainda, na entrevista dele, ele não falou que ele errou. Ele não. Exatamente. É. Todo mundo então, viu, até o cego todo viu. Todo mundo viu. O jogo de ontem, primeiro tempo, é para quem tem problema com o coração, meu filho, sofreu infarto naquele jogo. Então, não pode acontecer. Então, igual aí nós achamos aquele gol lá, o time do Atlético também, com aquele gol também, caiu. Esse cara nervoso. E o Hulk, que como sempre, querendo apitar o jogo, né? Querendo mandar no juiz, é que tem tudo. Aí, mais para frente, nós vamos falar mais. Ô, seu Jane, mas um ponto que a gente tem que levar em destaque aqui, tá? Que a única modificação que o Larcamon fez foi a entrada do Zé Ivaldo e a saída do Villalba. Então, assim, é isso que eu falei, olha. Eu acho que o que teve mesmo no intervalo e que foi fundamental para essa virada de chave foi a mudança da postura do time. Mas tá bem. Mediante a uma forte orientação... Né? Não quero derrubar a live do Diélio falando, né? Foi uma senhora orientação, uma orientação veemente, e a mudança de postura, as pessoas entenderam seus papéis, e aí depois que foi entrando outras pessoas, assim, para mim, não tem jeito, tá, gente? Eu concordo com o que vocês estão falando no chat, tudo para mim. Zé Ivaldo é titular. Para mim, o Lucas Silva fez falta, sim. Mas não podemos colocar que não seja somente... Neres ficou o jogo inteiro. Então, não foi somente Neres e Machado os responsáveis do péssimo jogo que eles fizeram no primeiro tempo. Foi o time como um todo. Tá? Eu não estou defendendo o Larcamon. Eu estou defendendo o quê? O time, quando mudou a postura, o jogo foi totalmente diferente. Tanto é que foi o Machado que rouba a bola do Lemos e dá o passe para o gol no início do primeiro tempo. Deixa eu passar para a Cris aqui também. Mas ele resolveu fazer uma mudança no momento errado. Ele teve o campeonato inteiro para fazer teste, fazer ajustes, e disse que ele treinou assim durante a semana. Só que numa final, você mudar a postura, aí você quebra o time. Por quê? Porque o time ainda não entendeu, não está acostumado com aquilo. Numa final. Eu até fiz vídeos antes. Contra o Souza, né? Contra o Souza. E parece que ele não aprendeu nada. Eu fiz vídeo, estou fazendo vídeo todos os dias, os shorts, os vídeos de 60 segundos, e eu falei, são dois jogos decisivos, a final do campeonato são dois jogos, primeiro no Mano das Frangas e depois no Mineirão. Então o treinador tem que ser inteligente, usar cautela, escolher a melhor estratégia, né? Porque são dois jogos, mas não é hora de inventar, não é hora de fazer mudanças. Nós pedimos a saída do Lucas Silva e a entrada do Cifuentes, que entrou mais uma vez bem ontem, né? E a gente vem pedindo, mas é porque um outro está pedindo passagem, tem jogadores melhores pedindo passagem, mas ele não fez lá atrás, a gente achou que ele não ia fazer. Aí numa final, ele faz, todo mundo viu, Cris, todo mundo viu, até o cego viu que ele fez besteira, né? E se fosse um treinador experiente, já podia sacar, fazer a mexida no primeiro tempo, que o Cruzeiro escapou de tomar 3, tomar 4, aí a vaca foi pro brejo, literalmente, a vaca tinha ido pro brejo. Então, assim, não pode, numa final, é cautela, é um feijão com arroz muito bem feito, é faca nos dentes, e bora, não inventa moda, não.
né? O Cruzeiro jogou de uma forma e quis mudar. E quase que a vaca foi pro brejo. Então, no segundo tempo, a entrada do Zé Ivaldo já começou a ganhar todas as divididas. Zé Ivaldo ganhou todas as divididas. Aquilo ali já muda a postura também. Apesar da chamada que ele deu no time, e tinha que dar mesmo, né? Mas ali começou a mudar a postura. Engraçado, quando o Zé Ivaldo entra, parece que contagia todo mundo ali na defesa. O João Marcelo tava fazendo a péssima partida, melhorou. O Neres já é o que ele sempre fez, né? E assim, mas ele não pode punir o Cruzeiro, que ele puniu o Cruzeiro, deixando o Zé Ivaldo no banco por conta de cartão. Chega, meu amigo, você é importante pro time, você é titular, mas nós temos que conversar. Você não pode tomar esse cartão bobo, deixar o time na mão, mas você é importante. Vamos conversar, vamos trocar ideia? Aí puniu o Cruzeiro, não pode, viu, Cris? Na minha opinião. Ô, Diel, onde Cris falar? E deixa eu só falar, né? Você falando do Zé Ivaldo, da primeira entrada dele, ele tomou a bola e já falou com o time aqui, vocês podem deixar comigo. Foi. É só isso, eu já... Vou pedir um pouquinho da, que abstraiam, né? Que aí alguém possa abstrair e relevar o que eu disser. Mas, assim, acho que a Paula já falou, né, tudo, e a gente tem ouvido aí os comentaristas desde ontem. Para mim, não entendi o que aconteceu ontem no primeiro tempo. Não entendi as explicações do Larcamon. Agora, dou muito valor e muito mérito e aplaudo e vejo grande qualidade nele por ter visão de jogo. Ele conseguiu mudar radicalmente o time para o segundo tempo, seja pelo esporro no vestiário, que foi falado pelo Zé Ivaldo, e também na mudança, né? Quando entra o Zé Ivaldo, e aí os jogadores mudam de postura, eu acho que ele faz também alguns ajustes ali e o time é outro no segundo tempo. Para mim, gente, não adianta Cabral pipoca em clássico, porque todo clássico tem algum lance duvidoso. O nome disso é pipocar em clássico. A Paula. Sabia, Paula, do NH. O Fux sambou na cara do Romero e do Marlon, gente. Não foi só o Cabral, parece que foi só o Cabral que tá lá, todo um bonecão de posto. Foi o terceiro. Mas, mas não é a primeira vez, é isso. É histórico, né? Daqui a pouquinho a gente não vai ter. Ninguém vai prestar. Aquele lançamento do João Marcelo pro Dineno, que pintura, que eu fico boba. Teve também um do Paulinho, eu acho que pro Hulk, no ataque do Atlético, mas esse não me interessa. Que lançamento, né? Que coisa, que desenho, né? Que coisa perfeita. Na cabeça do Dineno, como que os caras conseguem fazer aquilo? Futebol é muito bonito de ver mesmo, né? E deixa eu ver, várias coisas assim que eu pontuaria, sabe? Agora, estou muito feliz, estou comemorando. Sabemos que, para mim, o principal. Esse lance de postura é muito sério, porque nós falamos, antes nas lives passadas, é muito fácil perder essa vantagem, e a gente sempre comenta, tem que entrar com seriedade, tem que entrar com foco, tem que entrar concentrado, tem que prestar atenção, né? Lucas Silva, Sojão, quase que eu te mandei a mensagem. Não pode sair. Para sair tem que ter alguém melhor, na minha opinião, tá, gente? Porque o que aconteceu? Machado e Romero roubavam a bola, não sabia o que fazer. O que o Lucas Silva sabe, né? É o que todos falam de reter a bola, de segurar e saber sair jogando. Então, o Lucas Silva, hoje, para mim, é dispensável. E no clássico era mais ainda, porque ele sabe jogar clássico, ele é um cara do clássico, Atlético e Cruzeiro. E é isso, assim, mas estou muito feliz, o trabalho tem sido bem sucedido, vamos para a final, não tem para o último jogo, não tem nada decidido, é entrar com a mesma seriedade, empenho e agressividade do segundo tempo. É isso, para mim o clássico se resume nisso, mas assim, estou feliz, estou comemorando e vamos que vamos pegar esse caneco aí. Só pedir mais uma vez aí, quais 400 pessoas ao vivo aí, estamos transmitindo pelos dois canais, aí canal do Zer, nosso amigo Big, e do canal Cruzeiro Sampa, muita gente nos canais não deixou o like, gente, deixa o like aí, né? Aperta o joinha aí, quem não é inscrito se inscreve, falta 20 inscritos pra gente bater a meta de 6 mil inscritos aqui no canal Cruzeiro Sampa, vamos bater essa meta hoje aí pra nós aqui é muita importância mesmo essa meta aí. Eu acredito, o Cruzeiro vai ser campeão domingo que vem, eu acredito,
Mas vamos fazer o simples, gente. As coisas estão no caminho certo, estão colaborando, né? O vento está tocando a favor. Não vamos inventar, não. Não vamos inventar moda, não. Vamos fazer o que nós fizemos até agora. É aquela coisa, né? Se nós chegou aqui por esse caminho, não vamos escolher um caminho duvidoso, não. Vamos fazer só o simples que vai dar nós. Com fé em Deus, domingo nós vamos levantar essa taça. Vamos fazer o simples, né? Deixa eu mandar um abraço pra galera do chat aqui, né? O Rômulo Santana falando aqui com o Cifuentes, né? Cifuentes titular da seleção não pode ser reserva de ninguém. O Cifuentes tá pedindo passagem, né? Inclusive a gente pedia ele, no lugar do Lucas Silva, né? Ele entrou bem de novo. O único ponto que eu tenho dúvida do Cifuentes é como ele chegou para, em termos físicos, tá, gente? Porque ele viajou para os Estados Unidos, ele retornou acho que quarta ou quinta-feira, e é aí que ele foi treinar com o time. Então, não sei se ele está... Mas ele jogou o primeiro jogo. O segundo jogo ele não jogou, não. Ele jogou só não, o primeiro eu jogo. Sei, Gelli, porque teve bem. Umas coisinhas no meio do caminho lá. Não foi só o jogo que ele sim, fez, mas não. Sim. No Cruzeiro não se manifestou. O Cruzeiro não se manifestou, mas a gente não sabe como fisicamente ele chegou. Mas ele estava indo na balada com a Arboleda e galera, entendeu? Sim. Então, eu não sei como ele chegou. Ele se reapresentou fisicamente. Então, meu único ponto com o Cifuentes era esse. Às vezes, ele não chegou 100% e ele ficou à disposição para entrar no decorrer do jogo, entendeu? É nesse ponto que eu falo. Não estou falando de punição, viu, galera? Deixa eu ler alguns chats da galera aqui. Né, passar no chat aqui, o Raposão Azurra, que é membro do canal, tá falando aqui, o erro foi trocar o 4-3-3 que o time vinha jogando para usar o 3-5-2. O time se desorganizou geral. Teve a postura e teve a desorganização também, né? Acho que os dois, a falta de confiança, né? Na final é complicado, cara. É aquela coisa que a gente fala a semana inteira, né? Final é não se joga, se vence, é faca nos dentes, é guerra. E os jogadores do Cruzeiro, né? O treinador fez as mudanças e combinou com a postura abaixo dos jogadores do Cruzeiro. Aí o trem começou. O Cruzeiro pegou na bola. Nossa Senhora! O Magno tá falando aqui, ó. Pra mim, o maior culpado do primeiro gol das frangas foi o Marlon. O Fux passou do jeito que quis ali, viu? Não só por ele, mas pelo Romero também, tá? O Ale Maginaldo, o goleiro tá pra lá pra salvar, Paula. Se vai ficar tudo nas costas da zaga, bora tirar o goleiro e lançar mais um jogador de linha. A defesa vacilou não, também, não só que... Não, então beleza. Então coloca 3-0, que aquele gol do Paulinho, se não fosse o Cabral, tinha entrado. A defesa falhou também, mas o negócio, Paula, é quando você olha o conjunto da obra, né? Não é a primeira vez, não é a segunda, não é a terceira. Aí, infelizmente, tá ficando difícil, né? Nem clássico ainda, que eu não, já falei. Mas assim, clássico, gente, consagra... A gente não pode basear... A gente não, olha, não teve nenhuma falha maior que aquele gol de costas em 2007. Tá, mas se tivesse um carro na minha mão, aquele dia eu passava por cima e dava ré. 3 vezes. Teve alguma falha no clássico maior que aquele de 2007? Ei, nós estamos ao vivo. É daqui a pouco nós caímos aqui. Daqui a pouco nós caímos. Paula, Paula, calma. O cara virou Paula, o maior calma. Goleiro da história. Daqui o cara a pouco virou o maior goleiro da história do Cruzeiro. Mas a gente não está falando Fábio, a gente está falando Cabral. Mas vocês estão fazendo a mesma coisa. Pensa se a gente não desse uma chance para o Fábio, ele não viraria o que ele é hoje. Oh, mas o Cabral está cheio de chance aí. Eu não quero tá jogando, que tire ele não. Paula. É só que falar. Quem é goleiro do Cruzeiro? Quem é goleiro do Cruzeiro hoje é Cabral. Fábio já tá. Fábio já passou, gente. Nós temos que tocar o que tá acontecendo hoje, né? A primeira falha. Joaquim Camilo Neto, Cabral e Machado, todo jogo entrega a paçoca. Né? O Evandro tá aqui marcando presença também, um abraço. O seu Jânio Lacamont tava assumindo uma bronca por conta dele. Inventar um jogo decisivo. Eu vi as frangas. Devolvendo 6-1 e 6-0 no primeiro tempo, quando vê a escalação. Todo mundo preocupou nas redes sociais. 2 horas da tarde, todo mundo já estava nervoso e debatendo isso aí. Ninguém gostou. Ninguém gostou. E a conta ia cair tudo na conta dele, viu? Se a tragédia acontece lá, ia sobrar tudo para ele, 100%. Por mais que os jogadores do Cruzeiro também, a postura foi diferente, mas ia sobrar 100% para ele. Consertar o time, que assim, é muito louvável. A gente tem que ficar feliz. Porque o time... Como mas demorou, mas... tá, Cris? E demorou. Demorou, Paula. Demorou. Mas quando arrumou direitinho, viu?
E aí é o que falamos, que mas vi... 5 minutos ali a gente virava. O único que eu vi tirar negro no primeiro tempo foi Vanderlei Luxemburgo. Nenhum outro técnico. Não, já que eu vi já com o culhão para fazer. Vanderlei Luxemburgo era danado. E ele tinha muita capacidade nos auge dele, viu? Nossa. Não, não, eu tô falando assim, que o único 2005, técnico que eu vi. 2005. Eu nunca vi nenhum técnico ter o culhão que Vanderlei Luxemburgo tem de tirar negro no primeiro tempo. Só ele e eu vi também, mas não deu certo, foi o Pezzolano contra o Pouso Alegre no ano passado, no Mineiro do ano passado. Só que não deu certo, não funcionou. É, mas danado, corremos. É assim, cara, numa final, você tem um campeonato inteiro para você fazer teste, para você fazer o que você quiser. Lembrando que o Cruzeiro vai disputar domingo que vem, último jogo da final do Campeonato Mineiro, e o Nica ainda não colocou os melhores em campo, não tem o time titular em campo, né? Que a gente, não é possível que a torcida, a imprensa tá vendo, e só o treinador que não vê. Vou passar mais algum chat aqui, e o tempo tá passando, né? É o Gui, 993, um abraço, Gui. Minha preocupação é o Lacamon inventar de novo alguma, e pior que ele não chamou a responsabilidade, ele não assumiu, todo mundo viu, e ele não assumiu. E só frisar aqui, para não deixar passar batido, né, agradecer a audiência, chegando a 400 pessoas ao vivo aí, dois repórteres, Samuel Venance, se não me engano, Panzieri, da Itatiaia, que teve coragem de fazer a pergunta que todo mundo queria fazer. Desde 2 horas da tarde, todo mundo foi engasgado e preocupado. Só os dois. As outras perguntas é para encher linguiça, rapaz. Que falta de vergonha, rapaz, dos profissionais de hoje, viu, cara? É cada perguntinha boba que não tem o que falar. Rapaz, faz leitura do jogo, meu amigo. O jogo é simples. Todo torcedor, toda a imprensa, todo mundo viu a leitura do jogo. A leitura do jogo é simples. Né? Faz a pergunta decente. Os caras não sabem fazer a pergunta. Ah, o que você acha de enfrentar o rival seu aí pela primeira vez? Pelo amor de Deus, rapaz. Aproveita a oportunidade que você está tendo. Cara. O Samuel Venance e o Panzieri foram um dos dois que perguntou dessa mexida dele, que foi péssima. Que ele não passou em momento nenhum e começou a ficar irritado. Né? Tanto que ele colocou o Zé Ivaldo. E não pode punir o Cruzeiro. Ele estava punindo o Cruzeiro, o clube, a instituição, a torcida. Por causa, tirando o Zé Ivaldo, que é o melhor zagueiro absurdamente do time. Por causa de cartão. Você conversa. Tem pessoas aí dentro. Paulo Tuori tá fazendo o que aí? Pedro Martins tá fazendo o que aí? Conversa com o cara. Isso é importante pro time. Você é titular do time. Nós precisamos de você. Só que tirar o Zé Ivaldo por conta... Olha, o Neres foi expulso também. Então, assim, cara. E ele não assumiu, não, o erro dele. A postura mudou e tinha que mudar. Era o mínimo. Era o mínimo no segundo tempo. Mas a postura, a partir da hora que o Zé Ivaldo entra, já passa. O João Marcelo fez a partida fraca. Depois que o Zé Ivaldo entra, até o João Marcelo melhora na partida. O Neres passa confiança. Quem joga bola sabe. Quando você tem um jogador referência do seu lado, passa confiança para você. Quando você tem um jogador que é fraco, você fala, não vou tocar a bola fulano não. Se vindo lá dele, vai dar problema para nós. Então tudo é confiança. E por pouco, a garapa no Azé da ontem do primeiro tempo, viu? Por pouco. Graças a Deus, Deus é bom demais. Não inventa moda, não. Vai ressaltar também, ô Diego, a questão do Matheus Pereira, falta, assim, eu não sei, pelo amor de Deus, o time sem ele não existe, né? Mas, assim, eu fico parecendo mesmo, que ele chama pro peito e fala, olha, esse time é meu, sabe? A gente espera um pouco mais dele, né? Não sei. Talvez ele possa... não é nem situar a palavra. É a regularidade. É a regularidade. Ele mesmo. É a regularidade, a palavra certa, Cris. Ele fez lampejos bons contra a Patrocinense, contra o Atlético primeiro jogo. Ele fez lampejos bons. Só que o futebol dele que a gente viu na Arábia e na Inglaterra, futebol de patamar, de Arrascaeta. Ele não mostrou ainda. Lampejos de Arrascaeta. Ele tem nível de Everton Ribeiro de Arrascaeta. Ele tem nível para isso. Né? Só que é lampejos. Tem que ter uma sequência, uma regularidade. Né, que o Arrascaeta tinha, e principalmente nos clássicos, né? Que grande Arrascaeta, quem não gostava de fazer gol nas frangas, nossa senhora, artilheiro, né? Gringa aí, se eu não me engano, em cima do rival, gostava de fazer um golzinho nas frangas, Arrasca. Falta essa sequência O Paixão Josino da Silva tá falando aí, olha, atualmente Zé Ivaldo é o melhor zagueiro do Cruzeiro, e ontem ele anulou a atuação do Hulk, foi verdade. Ele entrou na esquerda para isso, né? Para colar no Hulk, e ele fez. E
O Lacamon chegou até a falar na coletiva, né, que ele, é o melhor zagueiro que ele já treinou. Né? Só não sei porque deixou no banco, né? Ah, o Ender Andrade, Matheus Pereira não mostrou nem a metade do que ele fez na Europa e na Inglaterra. Não sabe cobrar uma falta. Cada golaço que ele fez de falta lá, gente. Cada golaço. Nossa senhora, hein? Nós queremos esse Matheus Pereira, viu? Ainda bem que o J3, que o Zaivaldo e o Dineno brocaram. Verdade. É, o Rondinelli tá falando aqui, pra mim o Romero tá devendo no jogo de ontem, mas o Romero vem jogando bem no primeiro clássico mesmo, ele estreou titular e tomou conta do jogo. O Romero de ontem tá passando, ele não foi bem. Tá passando por um problema familiar severo, o avô dele faleceu no meio da semana. Aí também né? Quem tava pode ser bem que se pactou, mas... É, então aí mas, o treinador bem, culpado sim. De calar ele aí. Não, mas aí, gente, tem que ver que o treinador chega para conversar e fala, e aí, cara, quer ficar no banco? Ah, não, quero jogar. O cara vai jogar, é o melhor do time, um dos melhores. Mas essas coisas impactam. Ô, galera, muita gente na live não deixou like, deixa o like, a gente tá transmitindo pelos dois canais, canal Cruzeiro Sampa e canal do Zero, nosso amigo João Paulo Bic, né, quem não é inscrito, se inscreve aí, registra seus comentários, a gente tá lendo alguns comentários aí, né, no devido que a gente pode ler, né, que a gente tem que rodar aqui também. Quando o Cruzeiro tava 2-1, o segundo tempo, eu senti, antes de a gente falar, eu senti o segundo tempo, os dois times cansou, não sei se vocês perceberam, não sei se a intensidade, mas os dois times cansaram no segundo tempo, eu senti essa fadiga dos dois, o Cruzeiro melhor, lógico, mas eu vi um cansaço, uma fadiga, o jogador começou a cair, um pra lá, outro pra cá, o cansaço parece que começou a bater, lembrando que ficou 13 dias treinando, hein? Rapaz, vocês perceberam também no segundo tempo? Ô, Diel, mas o Cruzeiro, quando fica, pode olhar mais tempo parado, parece que é pior, quando volta pior o time do Cruzeiro. É, ué. O Atlético sentiu mais que o Cruzeiro. Gente. Mas o Atlético, todo jogo, chega segundo tempo, o Atlético cai o físico desse. Fisicamente, eu senti o Cruzeiro melhor que o Atlético. Porque sim, a gente mas ficou até o final metendo bola na área. E, assim, eu senti que o Atlético estava pedindo para acabar, pelo amor de Deus, o jogo. E o juiz dando jogo. E eu queria mais uns 3 minutinhos ali para a gente virar a partida. E eu chamo vocês a ver o copo meio cheio, gente. Vamos ver o segundo tempo, não o primeiro. Verdade. Aí o segundo tempo, 2-1, 2-1. Eu tava assistindo com minha esposa assim, aí eu falei, o Cruzeiro vai empatar no finalzinho. Falei com minha esposa. Mas por que eu falei isso? Porque o Cruzeiro não perde. Falei com confiança. O Cruzeiro ia fazer um gol no finalzinho, pode escrever. Não deu outra. No finalzinho, Dineno, passa do João Marcelo, Dineno foi lá e guardou e mostrou aqui, ó, a 9. Aí o narrador do Atlético lá, não sabe nem falar o nome do Dineno, falando de Dineno. Dineno fez Dineno. O gol do Cruzeiro. Não acredito. Meu amigo, vocês deu sorte, mas... o Cruzeiro não jogou o primeiro tempo. Se o Cruzeiro joga o primeiro tempo, a garapa só tinha azedado aí mesmo. Mas e aí, o primeiro tempo foi muito mais demérito do Cruzeiro o mérito do Atlético, porque para mim teve nada de milito, não. Para mim, o Cruzeiro não entrou em jogo. Não entrou em campo. Agora, ninguém jogou nada no Cruzeiro no primeiro tempo. Ninguém jogou. Ninguém. Todo ninguém mundo. E outra coisa, Matheus Pereira não pode perder os gols daquele. Não pode perder, não, gente. Ele não. Ali decide partida, decide título, uma oportunidade daquela, viu? E tava 2-1. Tem um lance lá, velho. Tem um lance lá. Se ele para, o zagueiro fazia pênalti nele e o zagueiro é expulso ainda. Porque pra mim fica a sensação assim, Cruzeiro não jogou. Por isso que o Atlético jogou bola, é claro, jogou sozinho. Porque aí eu acho ali. Os ingressos acabaram sim, tem poucos do roxo superior à venda, tá? Agora... 6 mil pontos, parece. Manhã, né? Primeiro tempo, ali, tá? Mas pode procurar na Minas Arena, que talvez os camarotes da Minas Arena possam estar à venda ainda, tá? Eu não sei se o Cruzeiro está comercializando os camarotes que são pertencentes à Minas Arena. Mas... agora pertence com o dia também. Eu não... É porque eu realmente eu esqueci de confirmar isso, seu Jânio.
E o que está no site do Cruzeiro hoje é roxo superior, tá? E aqui, gente, vamos fazer um parênteses. Cuidado de quem vocês vão comprar ingressos, tá? Muita gente, né, comprem de pessoas de confiança, porque muita gente acaba, né, esse momento aí, essa empolgação de ver o jogo, comprando ingresso de pessoas que não são idôneas e tomando um prejuízo. É. Tá? O chat tá ficando aqui no rosto das meninas aqui, eu peço desculpa, mas eu tô tentando a forma... Manda chat aí, manda chat. Manda chat, manda chat. Não, a hora que eu tô tentando, a hora que eu coloco, fica no rosto seus aí, e fica com os seus, fica chato, sem graça, às vezes você tá falando. Não tem problema não, Diego. Mas assim, eu tô tentando mudar aqui, mas eu não tô conseguindo, infelizmente. Eu peço desculpa a vocês aí, viu? Que coisa, viu? Mas bora não, lá. Não, manda o chat aí. Pessoal, seu chat é muito like nos dois canais. Parece que o pessoal está dando like só no canal do Big. Vou te dar no Cruzeiro Sampa também. Vamos exatamente, gente. Estamos com mais de 200 pessoas no canal Cruzeiro Sampa e não batemos 200 likes ainda, galera. Bora deixar o like nos dois canais. Pois é, canal Cruzeiro Sampa e canal do Zé. Dá essa moral, hein? E faltando, lembra, a hora que a gente começou a live aqui, tava faltando 20 inscritos pra gente bater os 6 mil aqui. Bora bater essa meta aí. O Cristiano Cardoso tá aqui, o Larcamon. Um abraço, Cristiano. Mexeu numa peça do time, né? E o time mudou totalmente a postura dentro de campo. Falar que ele é burro é bizarrice de alguns. Tá aí, um abraço aí. Cristiano Cardoso, Jesus. Deixa eu ver mais no chat aqui, né, o Bernadette Reis está aqui, ó, não foi mérito das frangas, os dois gols vacilamos no momento, errôneo da escalação do Nick, eu também achei, foi muito mal, gente, ele foi mal ali, não tem tampar o sol com a peneira, infelizmente, ele foi mal no primeiro tempo, não tem o que falar não, né, e tanto que se estabilizou também, e o Cruzeiro deu uma queda no que não pode, você vai chegar para jogar uma final de campeonato com a postura daquela, não existe em lugar nenhum do mundo. Não existe. A gente falou a semana inteira, faca nos dentes. Clássico não se joga, se vence. Né? Garra, é vontade, é raça, como Fabrício Guerreiro sempre fala. Inteligência. É, usar inteligência, montar uma boa estratégia, porque é dois jogos, Cruzeiro tem a vantagem de dois empates iguais. Né? E aquela postura do primeiro tempo, meu Deus. Mérito do jogo ruim que fizeram no primeiro tempo. Wilson Reis. Deixa eu ver quem mais. O canal Bruno Soares está aqui na Toca 4, o bicho vai pegar. As frangas não vão aguentar para essa. Então, se Deus quiser, não vai mesmo não, viu? Não vai mesmo não. Fé em Deus, a gente vai ser campeão. Peço que o Nick não inventa. Faz o simples. Robson Ribeiro tá aqui. Matheus Pereira teve um lance idêntico ao do Hulk. A diferença foi que o Hulk fez o gol e o Matheus Pereira demorou pra finalizar. Rapaz, é o que eu falo, cara. Os jogadores brasileiros, não só o Matheus Pereira, né? Vários jogadores chegam na cara do gol, eles preferem do que arriscar a finalização, cara. Aí você pega uns jogos lá atrás, da década de 90, até do começo dos anos 2000, os caras desciam o sarrafo no outro, o cara caía, levantava no meio da hora, não se jogava fácil, não. Né? Um abraço, Jano, like nos dois canais. Raposão Azul, no primeiro tempo, enquanto teve pernas, o adversário teve muito mais organização em campo, né? E eu não tiro os méritos do adversário. Tem um mérito também, né? Apesar que o Cruzeiro não entrou em campo, mas tem os méritos também. O Cruzeiro não estava enfrentando com um time qualquer, não, né? Mas eu vejo o Cruzeiro hoje mais pronto, mais preparado para ser campeão, e eu acredito, né? Só depende do Cruzeiro. E Cristiano Neres está aqui, eu já estava à frente do goleiro, é só chutar, só finalizar. Né? Mas aí o Gemerson chegou também, né, gente? Mas demorou a chutar, né? E teve só esse detalhe, né? O Gemerson chegou, inferno. Detalhe importante. Leão aqui do Léo aqui, ó. Gente, pare de ser clubismo. O Atlético goleou o Cruzeiro no primeiro tempo e era para ter matado, né? Nós no segundo tempo, eles cansaram pela intensidade do primeiro tempo. Jogo de domingo vai ser duro de novo. É fácil? Não vai ser, não, é. Nada é fácil. Mas nós falamos isso, nós falamos que você mereceu tomar, mas nós falamos no primeiro tempo que o Atlético engoliu o meu Cruzeiro, merecendo tomar demais. Mereceu fazer 4 ou mais. É, aí a garapa tinha azedado. Né, é isso tá nós falamos aqui, olha. O Larcamon errou gravemente de querer punir o Zé Ivaldo deixando o banco. Com certeza. Né? Só que a explicação dele não foi muito boa, não. Assim, a gente pensa que ele puniu por causa da expulsão, mas só que o Neres foi expulso também. É. O Paulo Malaquias, eu concordo com a Cris. Foi o Cruzeiro que não jogou nada no primeiro tempo. Então, gente, mas também tem mérito, né? Não vamos.
por mais que eles não estão num bom momento, não bom, né? Mas tem grandes jogadores lá e a gente não pode, eu não posso deixar de falar a verdade, não, jamais, jamais, jamais. Né? Hoje eu vejo o Cruzeiro um pouquinho mais organizado e mais preparado que eles. E acredito que a gente vai ser campeão. Mas do outro lado tem peças que podem decidir a qualquer momento. Hulk, Paulinho, entre outros. Eu não posso deixar de falar a verdade, não. Então, mais um grande jogo, mais um jogo duro, que o Cruzeiro tem que fazer completamente diferente do que fez principalmente no primeiro tempo. Né? Mas eu acredito sempre no Cruzeiro. Sempre. É, José Sabonte, boa noite, um abraço. Exatamente. O Cruzeiro vai ter volta aí, ó. Exatamente. O Edmar Freitas está perguntando, Paulo, tem canal? Tenho não. Já responde, Paulo. Tenho não, infelizmente. Eu só assisto canais dos amigos aí, dou moralzinha quando me chamam para live. Obrigada aí pela pergunta. Agora, deixa eu te fazer mais uma pontuação desse clássico, tá? Gustavo Scarpa, 11 jogos, 11 participações. É, continua assim, né? Principalmente no jogo de volta, né? Não, agora, tem outros campeonatos acontecendo na final, tá, gente? Só para informação, o Palmeiras tomou um sacode do Santos, jogou muito mal hoje, perdeu por 1-0. Juventude Grêmio em Caxias, 0-0, tá? Jogo muito duro também. E outra final que foi surpreendente, final do campeonato baiano, Bavi, no finalzinho, o Vitória de virada venceu o super poderoso Bahia, 3-2. Eu tava assistindo. Esse aí eu não vi todo, não, só vi melhores momentos, eu tava assistindo Santos e Palmeiras e me arrependi, devia ter ido ver o Bavi. Não, mas foi mais cedo o Bavi foi mais cedo. Palmeiras foi agora 6 horas. Não, você terminou agora, 6 horas que foi Palmeiras e Santos, eu tava vendo esse jogo. Foi. Deixa eu ver, tivemos mais finais de estadual? É só porque antes, né, falando bem do Mineiro... Goianiense Vila Nova, não sei como é que ficou, Atlético Goianiense Vila Nova, Goiânia. Ah, e outra coisa, gente, que é importante. O Botafogo é campeão da Taça Rio, garantindo vaga na Copa do Brasil ano que vem. Um abraço, Adilson. O Flamengo ontem ganhou de 3-0 do Nova Iguaçu, mostrando que a gente tem que respeitar o adversário, ganhando do adversário. Chupa Vasco. O Rondinelli Rocha está perguntando aqui, ó, Cruzeiro tem que poupar na Sula? Não. Cris? Rapaz, falou não e eu fui na onda dela. Eu acho assim, eu vou deixar essa... Acho que não vai poupar, concordo, mas se poupar, eu concordo também. Sabe por quê? A gente perder... A Sula é a... Vocês acham que é a competição mais importante? Acho que a gente batalhou tanto no final do ano passado e a gente ficou tão feliz com a conquista da vaga que poupar para a Sula não seria nem justo. Em contrapartida, acho que ganhar o título do Mineiro vai impactar muito mais, né, no trabalho do Cruzeiro nesse ano do que uma vitória no primeiro jogo... na Sula. Então, acho que não. Acho que a gente já está sabendo que vamos disputar vários campeonatos, tem que poupar ninguém, não. É aquilo que a gente falou outro dia, né? Que a gente brincou. Ah, eu não, acordo 5 horas da manhã, vou 5:30, vou dormir meia-noite e acordo 5 horas. Ele também acorda, dá seu jeito lá. Vai pro gelo, vão recuperar. Todo preparo. E o Cruzeiro tem também. Poupar, não. Mas mesclar, sim, é o que ele vai fazer, com certeza. Inclusive, ele elogiou o Machado. E o Machado, vocês podem esperar que o Machado vai jogar titular na Sul-Americana. Eu também não sou muito. Tem treinador que tira os 11 e coloca os 11. Isso não dá certo. A gente já cansou de ver. O Cruzeiro não tem elenco para isso. E, às vezes, quem tem elenco aí acaba ainda se dando mal em uma ou em outra. Né? Então, mesclar, sim. Né? E é o que ele vai fazer. Né, a melhor forma, na minha opinião. Gente, e ele vai fazer isso, pode ter que esperar. Seriamente, tá? Se entrar, tá? Abraço, Santa. Se entrar Rafael Elias, se começar o jogo, entrar Barreal, se entrar... eu não olhei, não falei do final do campeonato goiano. Foi mal, gente. É porque eu fui lembrando dos resultados.
entrava Real, por exemplo, como titular. Se entrar Cifuentes como titular, se entrar Machado, a gente vai estar mesclando e não vai estar perdendo em nada. Porque são jogadores que têm feito muito no time titular. Agora, o time adversário, o nosso adversário da quinta-feira, goleou hoje, né? Fez 5 partidas. Goleou. Acho que 4 vitórias, né, Paula? E é o time mais difícil. 4 vitórias no empate. Empate. Eu acho que o Cruzeiro tem que jogar com o melhor que tem. Não, poupar não. Cruzeiro, porque o Cruzeiro já descansou 13 dias. Teve descanso. E outra coisa, quando o Cruzeiro joga no meio da semana e domingo, o Cruzeiro parece que joga melhor. Quando descansa, pior. Então, não tem que poupar ninguém. Tem que julgar o que tem de melhor. Nossa, seu Jorge. Isso mesmo, seu Jorge. Ah. Eu achei os dois times deu uma caída. Tinha muito jogador caindo e sentindo fisicamente no segundo tempo. Eu achei a queda dos dois. É porque tá muito descansado. Assim, eu estranhei. É porque tá muito descansou. Teve muitos dias, a parada muito grande aí, cara. Aí falei, e ainda descansou hoje, ainda tá de folga hoje. Mas é porque não vai ter folga no final de semana, gente. Não, tem jogador. É. Ó, o dia descansou 3 dias. Eles não têm que ter folga, não. Guilherme Vieira tá falando aqui, ó. Sei não, mas esse treinador já era para ter me passado uma maior confiança no seu trabalho. Tô bem seguro com ele. Tem a parte da torcida também, que não tá com meio desconfiança do treinador, viu? E a confiança que ele tem que passar é ele, né? Não é a gente, não. Confiança não se compra. Se ganha, se adquire com o tempo, né? É, mas aqui, saímos da Copa do Brasil num acidente de percurso, né? O time se manteve firme. Exatamente, assim como foi esse, né? Não abalou. Né? Mas numa mexida que ele fez meio parecida, né? Ele vinha com uma forma e resolveu. Não, pode ir, Cris. É assim, meio parecido, Cris. Coincidentemente, nos dois jogos principais, ele me dá uma dessa, né? Mas acertou. E assim. Copa do Brasil, acho que eu realmente desconsidero, infelizmente. Fizemos a melhor campanha do Mineiro. Conseguimos um empate ontem. Vamos para a final com grande possibilidade de sermos campeões. É óbvio que, mais uma vez, o jogo é jogado. Assim, não vejo muito motivo para a gente questionar o trabalho como um todo, não. Também não vejo problema nenhum em a gente questionar uma postura ou outra, uma situação ou outra. Não tem que ficar também defendendo, né? Não adianta nada você ser o líder e depois não ganhar o título, né? Não adiantou nada. Então, mas agora que vem aí, né, seu Jânio? O trabalho sendo feito agora. Porque tem muita, se olhar bem, tem muitos jogos que nós ganhamos e não jogamos bem. Porque tem oscilação, né? É. Eu estou falando mal assim do treinador, eu falo assim, porque contra o Souza lá, ele mudou o time, acho que é 3 peças também ou 4, nós perdemos, saímos fora. Ontem, nós não saímos fora porque o outro time está pior que o nosso, eu falo a verdade, porque os gols que eles erraram no primeiro tempo, não tem nossa coisa senhora. Não. E assim, eu vejo alguns treinadores jovens... Desculpa, Jerry, mais uma vez. Pode lá, Cris. Não, pode lá. Não, mas eu acho que eu ia falar algo que não tem muito a ver, não. Se a gente for parar para pensar, o Cabral nem trabalhou tanto assim, sabe? Vocês acham? Eu não vi tantas... É por isso mesmo, porque eles erraram o gol, eles chutaram para fora. O Paulinho mesmo errou 3 gols. Ele chutou para fora. Tem um lance que ele não foi o Cabral, ele que chutou para fora. O lance. Não, mas teve uma que ele pegou sim, foi escanteio, que eu quase enfartei. O Paulinho, tem um lance que ele deu um chutinho lá, ele errou o chute. E o Cabral defendeu. O negócio é o seguinte. Deveria ter ido no pé do Fux. Não, graças a Deus o Cabral não foi no pé do Fux. Você derruba o Fux na área ali, ia ser pênalti, ele ia ser expulso. E aí a gente ia estar com um a menos 5 minutos no primeiro tempo.
Mas aí você entende que nesse mesmo lance era a situação do Romero. O Romero estava ali já quase perto da pequena área, já, olha. Mas o goleiro ia ser expulso, né? O Romero era a situação de jogo, ele não era o último momento do gol, entendeu? Mas ia ser pênalti. Foi um drible. Ele só ia ser pênalti, ele não ia ser expulso, entendeu? Ia ser pênalti, mas não ia ser expulso. Se é o Cabral, ele tem o pênalti e ainda é expulso. Então, esse é um detalhe importante. Não? E no primeiro tempo, o juiz amarelou muito jogador do Cruzeiro, hein? O time tava perdido em campo e estava amarelando todo mundo. Mas acho, né, que ele fez uma boa partida, né? Acho que isso também vale. Aliás, a segunda, porque no outro jogo também ele não comprometeu, não. Ele foi bem. O juiz também. Não, gente, quando eu vi o Hulk reclamando do juiz, eu falei, gente, acabou o mundo, vamos descer. É, tem um lance lá, quase que ele voltou atrás para marcar a falta e não marcou, e quase que o Atlético fez o terceiro gol. A sorte que o Cruzeiro tava, não estava de bobeira. Se o jogador Cruzeiro tinha bobeira, tinha que tomar que gol. E outra coisa, o Hulk era para ter sido expulso, o Neres ontem, nós demos sorte, era para ter sido expulso, que estava com cartão amarelo, ele fez um punhado de falta. O Neres só vai, pode olhar, o Neres só vai para fazer falta, gente. Ele está, o cara de costa, ele, ao invés de esperar, não, ele já vai, como diz o outro, é enxadada já. Eu vou te falar. Né. Carlos, eu expliquei para elas aqui, eu tentei tirar aqui, mas não consegui, não, cara. Eu te expliquei isso aí, galera. Tira as letras do rosto. Eu tentei aqui, viu? É porque eu tenho que colocar o chat, eu expliquei para as meninas. Eu tentei na configuração aqui embaixo, mas infelizmente eu não consegui. Eu não tô conseguindo, cara. Eu fico na plataforma direto, mas tem hora que ela fica assim. A gente tá com 4 pessoas. Às vezes, quando você tá com 5, você muda a configuração, aí sim, ela sobe o pessoal, e você entendeu? Mas eu remuxi aqui. Infelizmente, hoje eu não consegui. Eu já até pedi desculpa às meninas. Beleza, Carlos? O Gilene tá falando aqui, Gilene, você é da capital do interior de São Paulo. Abraço, abraço, Gilene. Eu sou do interior, sou aqui de Louveira, tô aqui entre meio Jundiaí e Campinas, viu? Gilene, você já sabe qual é a música do James pedindo vantagem? Rapaz, não sei não, hein? Ou será que é a não música? Injustice, não vou deixar injustiçar meu atacante Gemerson aqui. A culpa do gol contra foi do Lemos. Eu sei qual é a música. Vocês vão concordar comigo. Eu sei qual é a música que ele vai pedir no Fantástico. Uma cerveja, por favor. Eu sou cruzeiro até morrer. E para eu sempre eu vou te amar. E o gente, não foi queimar. Culpa dele. Não foi culpa dele. Mas assuma ele. Não adianta, assuma é dele. Não, eu fiquei com muita dó, porque foi o Lemos que fez toda a cagada, desde o início até o final. Gente, mas e aí, vida de jogador, o nome dele. Aí, vida de jogador, o atacante tá na área lá, a bola bate nele e entra. O zagueiro, a bola bate nele e entra contra. A vida de jogador é essa, sempre foi. Né? Ai, meu Deus, mas eu vou te falar. Viu? Ó, galera, quem que vocês acham? Acho que a televisão, se eu não me engano, escolheu o Fux, o melhor em campo. Na verdade, foi o voto, né? Foi o voto da galera, E, assim, eu discordo, né? Foi empate. O cara nunca fez um gol, fez o gol no Cruzeiro, aí. Ah, mas o Gemerson nunca fez um gol, fez outro. Zagueiro do Atlético, Gente, foi o primeiro gol do cara, foi no Cruzeiro. Vai passar, empatão. Obrigada, defesa do Cruzeiro. Quem foi o destaque do jogo para vocês, no geral? Tanto primeiro, no geral, lógico, no geral, né? No contexto geral, quem foi o destaque da partida? Ah, cara, eu dou pro Zé Ivaldo. Do Cruzeiro, Zé Ivaldo. Eu assino embaixo, viu, Romulo? Ali mudou a cara do jogo. Pode falar que a postura mudou também, que o Lacan acabou de dar uma chamada no time. Mas ali o cara, quando entra, começa a ganhar todas as divididas, ele já se impõe. A postura já é outra. Né? Um abraço, Francisco. A postura já é outra. Eu também fico com o Zé Valdo. Mais alguém? Eu quero falar do coletivo. De nada valeria o Zé Valdo entrar se o coletivo não mudasse a postura.
Então, quando eu vejo o Dineno a 50 do segundo tempo, isso eu falo, gente, porque tinha atacantes do Cruzeiro aí em 21, que os caras andavam. Ah, então, assim, quando eu vejo o Dineno aos 50 minutos, dando peixinho, correndo atrás, né, com a blusa suja, eu valorizo o conjunto. A mudança, concordo, mas foi o Lemos, gente. Tem que dar nome aos bois, tá? Não julguem meu Jamerson, atacante celeste. No local mas certo para fazer o gol. Então, eu queria destacar o coletivo no segundo tempo. Mas a raça de Zé Ivaldo... Não estou falando, é o coletivo. Contaminou o time. É porque só deu a cara lá. Quando entrou o Zé Ivaldo, ele falou assim, agora tem zagueiro, parou a palhaçada. Né? Agora tem zagueiro, muito, não é nem bem colocado, porque nós tínhamos o João Marcelo, né? Mas assim, quando ele pega o Hulk pela primeira vez, que ele barra o Hulk, aí já, olha, aqui nessa aula não tá de, estamos de brincadeira mais não, chega. Né? Ô, Cris, aquele primeiro lance dele, que vai de carrinho na bola, e ele tira o corpo, deixa a bola sair, só aquele lance ali já diz o que ele tá fazendo. Pois é. E assim, quando o zagueiro consegue... Veja bem, isso é em qualquer jogo, né? Quando você tem um atacante e um zagueiro, e o zagueiro mostra que veio... E o atacante ali não brinca, o centroavante, ou o atacante não brinca. Acho que isso já dá uma... Opa! Agora, se o cara passa em todas, aí... Né? Agora, um lance muito legal, muito engraçadinho, curioso, né? Foi o... A Paula falou peixinho, eu lembrei do Marlon, né? Deslizando igual um peixinho, morrendo de rir, achando uma graça. Você viu, Paula? Isso alegra a gente também, né? Isso mostra um pouco... O Marlon, ele já tem essa característica, né? Ele é um cara alto astral. Mas, assim, acho que reflete um pouquinho do que... Eu acho que aquilo é assim... Eu acredito que o time do Cruzeiro entrou na mente, algum triplex na mente do time do Atlético. E aquela imagem do peixinho mostra isso de maneira muito óbvia. Porque ele não brigou. O Hulk que fez a falta nele, né? Não chorou com o juiz. Ele riu... E o Hulk saiu pistola da situação, porque marcou a falta, ele saiu pistola, porque foi chamar atendimento e tal. Assim, e o Hulk fica muito nervoso quando ele consegue jogar. A Paula mesmo falou nas lives passadas, Romero com o Hulk, só que não foi bem assim, não foi isso que aconteceu. Mas a gente esperava isso, né? O Hulk fica muito tenso, ele fica muito nervoso, ele fica muito puto. Ele é chato pra caralho, tanto pra você assistir, que ele fica só chorando pro pé do ouvido, e tanto pra quem joga. Tinha adversário que era chato sem encarar ele. É chato você jogar contra ele. O cara, às vezes, vinha pra te machucar, às vezes o cara era enjoado, ficava só falando besteira, buzinando. Tem jogadores chatos que você detesta jogar e enfrentar aquele cara. O cara é chato pra... E o Hulk é um deles. Né? Você vê, o Hulk, quem começou na mente dele, foi lá em 2021. Foi o... Me fugiu o nome na troca lá. Potker. O Potker já foi na orelha dele, com o gol de 1-0, gol do Ayrton, o velocista então, ali. E o Zé Ivaldo é acostumado a enfrentar o Hulk. Gente, o Zé Ivaldo é um zagueiro experiente. É acostumado a enfrentar o Hulk. Tanto no Cruzeiro, tanto no Atlético Paranaense. Então, opa, aqui não, meu amigo, aqui eu se imponho. E tem muitos zagueiros que se impõem mesmo em autoridade e já chega buzinando na orelha do atacante. Se você vir, eu te quebro. Se você vir, eu te derrubo. Você não passa, não sei o quê. E já tira o cara do sério. Eu jogava bola até a hora que os caras intimidavam o outro mesmo. Se você passar de mim, eu te quebro aqui, não sei o quê. E o cara, às vezes, não se intimidava e o outro se intimidava. Não fazia mais nada. O atacante não pegava na bola mais. O zagueiro ia na mente dele e começava a pesar. Você vir pro meu lado, eu te quebro. Eu faço uma falta em você. Ele acha que é capitão para falar o que quiser. É. É. Eu não entendo por que ele voltou a ser capitão, tá? Porque os juízes também não estão dando credibilidade para ele. Eu não vi, não, Ale. Eu não vi falar nada, se alguém viu a resposta.
da súmula dos copos lá. Não, a torcida até não joga copo no campo, não. A torcida até não joga, não. É o copo, é o vento. O copo é, é o vento de goelho. É o vento, né? É o vento. E tem mais do que mais. Oh, gente, agora falando sério, eu não vi, não. Eu não procurei saber da súmula, não, mas teve muito copo sendo jogado. Quer dizer, o vento, né, levou muito copo para o meio do gramado. Aquela chuva de ontem. E se, engraçado, e se o Cruzeiro consegue fazer o primeiro tempo e consegue fazer gols ou vitória no primeiro tempo, bom jogo no primeiro tempo, a torcida do Atlético ia fazer a bagunça lá. Porque é o terceiro jogo já que o Cruzeiro, que eles não ganham do Cruzeiro, lá dentro. Então, assim, o gol de empate foi no finalzinho. E já a gente já viu muitos vídeos depois muita gente chorando, xingando, aqueles memes que saem, que a galera sai reclamando, xingando mais uma vez, não sei o quê. Né? Imagina se acontece no primeiro tempo ou no segundo tempo, no começo do segundo tempo ali. A torcida deles ficava impaciente. Né? Então, só mais uma vez pedir a galera aí, quem não deixou o like, deixa o like aí, quem não é inscrito, se inscreve. Estamos transmitindo pelos dois canais, canal Cruzeiro Sampa e canal do Zero, nosso amigo João Paulo Big. Então, deixa o like aí nos dois canais, se inscreve nos dois canais, beleza, galera? Então, para a gente tentar passar uma régua nesse jogo, né? O público foi 44 mil. Sério, deixa eu falar isso. Porque eu vi só que o Felipe Fernandes relatou na súmula o arremesso dos copos em campo. Colocou? E como só travou, Cris. Tinha torcida do Atlético. Ô, né? Cris, repete porque cortou um pouquinho. Foi relatado em súmula. Que o vento jogou o copo? Voltou. Agora sim, pode falar, Cris. Repete de novo aí. Foi relatado em súmula que os copos que foram jogados tá aqui no GE. Não adianta nada, mas adianta não. Não, só isso mesmo. Foi relatado. É só para encher papel mesmo. Não adianta. O Everton tem milhares de imagens, né? Então. Mandar um abraço pra galera de Divinópolis, 90% cruzeirense. Um abraço aí pra Nação Azul de Divinópolis, que bacana, viu? Cidade linda, só maravilhosa. Antes de entrar conheço, na próxima pauta, mas já vi falar muito. Oi. Divinópolis é uma cidade muito agradável. A caravana do Cruzeiro, no meio de semana, o jogo, né? É quinta-feira, vai estar no município de Varginha. Então, a galera aí do sul de Minas já está vendendo aí no sócio o ingresso para a caravana. A Cris participou quando foi em Juiz de Fora. Quem puder ir, essa semana vai estar em Varginha, tá, galera? Exatamente. Exatamente. Falar aqui do público, né? Foi 44 mil e uns quebrados. Mas arredondando 44 mil, o estádio desse estava cheio lá, saiu o público no final. E já foi vendidos para o jogo de domingo que vem, já uns 10 dias atrás, né? Já foi vendido mais 50 mil ingressos. Hoje de manhã, né, se eu não me engano, foi o Samuel Venâncio que postou. Restam apenas 6 mil, em torno de 6 mil ingressos. São camarotes, são ingressos mais caros, né? Setor roxo, é, Paula, se eu não me engano. Roxo são superior. Ingressos mais. São ingressos mais caros, né, Paulo? Você que conhece lá. É o mais caro, né? R$250 preço cheio. Aí depende muito do seu sócio, tá? O time do povo não tem direito a esse setor. O meu sócio tem ingresso a 50% e fica aí R$125. É bem salgadinho. E não, as meias entradas já acabaram. Aqui, Paulo, tá em todos os setores. R$125 qual? Qual, Paula? Não, é porque o meu é o fenomenal. 125. Então, eu posso comprar dois ingressos a 50%, né? Roxo. Entendeu? O roxo sai a 125, né? Não. 250. E foi colocado, obrigado aqui, o Hugo. Foi colocado em torno de 61 mil e uns quebrados. Né? Não vou lembrar, mas foi mais de 61 mil ingressos colocados à venda, e nós vamos bater 61, porque é o 6-1 eterno. Né? E quem quiser ver o Cruzeiro ser campeão domingo que vem, gente, vai desembolsar uma graninha aí. Vai lá ver a festa linda que a Nação Azul vai fazer. Né? Manda um abraço pro nosso amigo Fabiano,
Cabuloso Azul, né? Nosso pode canal ser Cabuloso Azul 6x1. Né? Nesse não é escrito, pente fino. Escreve. Muita gente faz pagamento no Pix, muita gente faz pagamento, compra pelo boleto, né? O ingresso, o sistema de compra online permite você comprar por boleto. Então, sempre tem um pente fino. Quem não tem o seu ingresso, fica aí dando, dá uma entrada de vez em quando para ver se sai alguns setores com o ingresso mais em conta, tá? É, tem uma semana ainda, né? Para esse rascunho aí, para essa peneirada aí. É, Fabiano está perguntando aqui da pergunta dele. Eu acho que foi a respeito da falha do Cabral, né, Fabiano? Você perguntou lá atrás se foi a falha. Foi falha, sim. A defesa inteira falhou ali, mas foi falha dele também. E tem muitos. Tem um torcedor aqui que falou que o Cabral está entre a melhor defesa, né? Sim, gente, mas assim, o que vai pesando é que não é a primeira, não é a segunda, não é a terceira falha. No clássico contra o Atlético. Então, espesa, infelizmente. Não é só Cruzeiro e Atlético, não. Corinthians e Palmeiras, Grêmio, espesa muito. Espesa muito. Né? Espesa muito, principalmente. Então, não é a primeira, não é a segunda, nem a terceira. Infelizmente, falhou, Fabiano. Tanto ele, tanto a defesa. O Marlon ali, o Lucas Romero. Mas foi falha, sim, senhor. Não tem como passar pano, não. Né? Deixa eu ler um comentário aqui também. Do nosso amigo Cristiano, que eu passei batido aqui, Cristiano. Né, três coisas importantíssimas. O treinador corrigiu a lambança do primeiro tempo. Concordo. O time buscou empate sem maneiro. Falou tudo, Cristiano. É isso aí. É isso aí. Eu assino embaixo, só que a gente tem que pontuar, né, o que aconteceu. Ele viu que ele errou e errou mesmo. Não tem o que falar, cara. A leitura é essa. Mas seguimos firme. Vamos ser campeão com fé em Deus. Eu espero que ele não invente mais. Beleza? E faço simples. Porque o vento está favorável e nós não podemos deixar passar essa oportunidade, não, porque nós vamos ser campeão com fé em Deus. Era para ter sido campeão ano passado, né? Insistir com a permanência do Pesolano sem ele querer, deu no que deu, mas o Cruzeiro já estava começando a ficar pronto desde o ano passado para ser campeão com fé em Deus, e ele chegou no nosso momento. Nós voltar ao topo, aos títulos e às glórias, viu? A gente está voltando, e o adversário nosso, o rival, ele já sentiu. São três jogos no campo deles, duas vitórias e um empate. Então, ele já sabe que aquele Cruzeiro de 2020, apesar que 21, o pior Cruzeiro da história, ganhou do melhor time da história deles, foi o de 21. Né? Por isso que o futebol é mágico, né? não dá para cravar nada, mas o futebol é mágico por causa disso. Né? Então, mas aquele Cruzeiro lá, quem aproveitou, aproveitou, gente. Quem não aproveitou, agora voltou aquele campeão lá. 13, 14, 17, 18. Agora acabou a palhaçada. Como Zé Ivaldo entrou ontem. Acabou a brincadeira. Aqui agora tem lei e ordem. Beleza? Então, já foi vendido mais de 55 mil ingressos. Resta em torno de 6 mil ingressos. Quem não comprou, compra. E vai ver o Cruzeiro ser campeão. Porque a festa vai ser linda. A galera já está até arrecadando dinheiro lá para fazer uma festa maravilhosa. De bandeira, balões. Né? Já comprou seu ingresso, Paula? Ela não comprou, não. Eu comprei semana passada. Laranja inferior. Abriu ou comprou? Qual, Paulo? Abriu fenomenal, comprei. Né. Aí eu não vou, meu coração tá cortado. Tem gente que gosta de amarelo, mas tem acesso ao camarote, sabe? Chamado Ronaldo Saldanha. Ele tem acesso ao camarote, mas ele vai de amarelo. Isso é uma coisa assim, exótica, né? Ah, se eu tivesse acesso ao camarote, eu iria de camarote. E aí ele vai de amarelo. Só pelos comes e bebes. Só que o jogo de... Não sei se vai falar sobre o jogo de domingo, o próximo jogo. Vai falar agora, Dia? Vamos. Se você quer adiantar, pode ir aí, senhor. Porque só que o jogo de domingo, gente, não é um jogo fácil, não. Porque... Não. É, o pessoal está achando que o Cruzeiro é ser campeão, fácil, aí não vai ser, não. E o Cruzeiro não vai ter que jogar com inteligência. E não dá essa bobeira que o treinador deu ontem, não. Porque nós salvamos ontem, então tem que aproveitar. Porque o atleta é acostumado a jogar no Mineirão, gente. O atleta talvez joga melhor no Mineirão que lá na casa deles. E o Cruzeiro não está muito bem no Mineirão, não. O Cruzeiro não está jogando bem, igual os tempos atrás, ele não está, não. Pode olhar os jogos do Cruzeiro Mineirão, não está bem, não. Então, é um jogo muito difícil. Tem gente, Jane, cada um tem seu comentário.
e a gente respeita muito a opinião de todo mundo, lógico, sempre. Mas, assim, cara, eu tento ser muito realista, pé no chão, e tento falar sério. Às vezes, lógico, tem hora de descontração e tudo, mas vai ser mais um jogão. Se falar que vai ser fácil. Nada é fácil. Nada é fácil. Você tem que ralar muito para comprar um carro. Você tem um sonho, você tem que ralar muito. E o futebol, para você ser campeão, é da mesma forma. Nada cai do céu. Então, o adversário, hoje, durante o Campeonato Mineiro, a leitura correta, e eu me preocupei, porque muitos, a imprensa atleticana está dando o Cruzeiro como favorito. Não sei, eu não gosto muito disso. Deixa que ele sempre. Daí dessa vez, não. Ele está dando o Cruzeiro. Por quê? Porque o Cruzeiro fez por merecer dentro de campo. E, de fato, o Cruzeiro está melhor no momento do que eles. Só que o Atlético Mineiro tem peças importantes que pode decidir a qualquer momento. O Hulk, Paulinho e entre outros. Jogadores de alto nível. Né? Pode até o Scarpa também. Exatamente. O Scarpa que até hoje não jogou. Pode fazer. Deus queira que não. Bater na madeira aqui. Deus queira que tomara que ele quiser jogar bola no brasileiro em diante, no Libertador. No Mineiro, não. Né? Então, assim, gente, menosprezar, eu não. Porque eu já vi de tudo no futebol. Do outro lado... Eu acho que é muito claro para a gente do Cruzeiro que o nosso time, infelizmente, por um processo de reestruturação, ele é inferior ao elenco do nosso rival. Ponto. Quem tem o peso do favoritismo é o nosso rival, que tem o melhor time, que tem o maior investimento, que isso desde 2020 aí, né? Os mecenas lá injetando grana, literalmente, né? E depois, né, uma mudança de SAF, uma mudança de uma SAF um pouco controversa, mas, enfim, eles têm o favoritismo e eles têm a obrigação de ganhar. O Cruzeiro é um time, infelizmente, muito mais modesto que o time do Atlético. Realidade. Só que minha preocupação é que a própria imprensa deles, Paula, está dando o favoritismo para o Cruzeiro. Transferiu essa carga para o Cruzeiro. Pela campanha. A gente não pode cair nessa pilha. É lógico que eu, como torcedora, quero passar o carro em cima deles e pronto, acabou. Mas a gente tem que ter a realidade que, infelizmente, quando você vai fazer no elenco, o time do Atlético é superior ao nosso. Os investimentos são superiores ao nosso. Então, a entrega deles tem que ser superior à nossa. Simples assim, fatos e dados. Ah, daqui a... O Beckler falava isso muito, né? No Cruzeiro visto de fora, ano passado, infelizmente, essa parceria acabou. Eram comentários muito bacanas. Ele falava nisso. Nós, como torcedores cruzeirenses, né? O cruzeirense tem que entender e tem que, infelizmente, aceitar que, no momento, no papel, o Atlético é um time melhor que o Cruzeiro. E, portanto, deve ter uma entrega maior que a do Cruzeiro. Isso não quer dizer que o nosso time vai ser frouxo em qualquer... Que o Cruzeiro não vai chegar na arena e não vai enfrentar eles de igual para igual, como fez nos últimos 3 jogos. Mas o favorito é o Atlético, infelizmente. Em 2030, a conversa vai ser outra, porque o Cruzeiro também será outro. Sim, sim. Sim. Nisso eu acredito. Sim. Paula, você vai me olhar com aquele seu olharzinho novamente, mas eu acho que só essa carinha sua aí, mas eu acho que só quando você fala no papel, eu tô te entendendo, eu que tô ironizando. Assim. É só na folha salarial mesmo, porque o ataque do Atlético é mais poderoso que o nosso, mas o resto não vejo tanta superioridade assim, não. É porque o momento assim, do Cruzeiro do Campeonato Mineiro é melhor, né? Deus, né? Não. Uma coisa é... Como é que eu vou explicar? Quando você põe no papel Everson versus Cabral, você já começa, né? Merda. Aí você vai chegar lá no ataque. Aí você vai. Mas é lógico que entre Marlon e Mariano, lógico que eu vou escolher o Marlon. Entendeu? Algumas peças do Cruzeiro seriam titulares, umas peças do Cruzeiro seriam titulares no time do Atlético. Porém, entretanto, contudo, quando você vê investimento em tamanho da folha, o Atlético é maior
tá no momento melhor que o Cruzeiro. Tanto é que o Atlético, esse time do Atlético, terminou em segundo lugar no Campeonato Brasileiro ano passado. Um time extremamente instável e oscilando o ano inteiro, né? Então, o que é bom para o Cruzeiro que o Atlético não tem, e isso não tem mesmo, é definição de estilo de jogo. Sem clubismo. Muita mudança, sem clubismo. Você tava com o Coudê, que é um estilo de futebol, aí você muda para o Filipão, que é um estilo totalmente diferente. E aí você muda para Milito, que é totalmente diferente do Coudê e do Filipão. Então lá, falta no Atlético uma coisa que o Cruzeiro já definiu desde quando entrou a SAF do Ronaldo. Estilo de jogo, intensidade, marcação alta. Ainda não tem os craques que a gente gostaria de ter, né? Não tem ainda a Laplata, mas vai ter em breve. Quanto antes, melhor. Mas a diferença do Cruzeiro para o Atlético é essa. Por isso que o Cruzeiro conseguiu, no Campeonato Mineiro, estar mais organizado que o Atlético, porque o Cruzeiro tem um esquema de jogo bem definido. Seja jogando no 3-5-2 ou no 4-3-2, 4-3-3, independente do estilo de jogo, a gente tem um estilo definido. Desde Pezzolano, teve só o Zé Ricardo que destoou desse esquema todo, mas o Cruzeiro vem mantendo uma base de estilo de jogo, e isso desde as categorias de base, no futebol feminino. O futebol do Cruzeiro tem um estilo de jogo, é por isso que a gente tem essa vantagem. Porém, se fala para mim, Paula, quem é o favorito domingo? Atlético. Por quê? Porque é o time com maior investimento, com maior número de craques, com maior... que se espera uma maior entrega. Quem vai ganhar o título? Não sabemos, porque jogo é jogado, lambaria é pescado. Mas o Cruzeiro não vai entrar para ganhar o título em cima do Atlético. Isso é fato. A gente não vai entrar morto como a gente entraria em 2020, 2021. Entendeu o que eu quero dizer? Por mais que a imprensa fale, tem que jogar o favoritismo em cima da gente. É. Tem que tirar a lição de Cruzeiro... ontem, né, Paulo? Do primeiro tempo, né? Com certeza. É verdade, muita, viu? Muita. Enquanto na Copa do Brasil, para eliminação, foi meio parecido. Né? Assim, aquela hora eu estava falando de alguns dos treinadores novos. Assim, cara, que eu não entendo, né, os treinadores novos. É, tem o do Cruzeiro, tem o do Carpini também, entre outros. Os caras têm a oportunidade da vida, né? Lógico que eles não caíram de paraquedas aí, eles têm potencial também. Mas a carreira, às vezes, é de afirmação ainda, né? Porque tem hora que você ainda não está no momento certo, tem hora que você não tem as peças certas, e as coisas acabam acontecendo, mesmo você tendo condição de estar naquele lugar ali. Né? Então, assim, não inventa muito não, cara. Faz o simples. As coisas estão dando certo, vamos focar. E em reta final, não pode fazer besteira, não. É muito mental e emocional e focar de 100%. Porque o clássico, por si só, é muita disposição, garra, entrega, adrenalina, né? E a gente falou a semana inteira, clássico não se joga, se vence, faca nos dentes e bora pra luta. Então, assim, tem hora que eles têm oportunidade, né? Pega um jogador de uma posição, coloca na outra, aí o cara não se dá bem, o cara não consegue render e aquela coisa. Então, assim, cara, vamos fazer o simples, porque vocês ainda têm que mostrar muito. Não só o técnico do Cruzeiro, tem vários. Tem o Carpini também, vocês que está sendo muito criticado aqui no São Paulo. Carpini chega até o meio do ano? Já está falando até que já tem outros engatilhados aí. Então, assim, gente, vamos menos, vamos devagarzinho. Vocês têm um caminho muito, tem que mostrar muita confiança. Vocês também têm que colaborar, né? Vamos, tem que colaborar. O torcida do Cruzeiro falou que o Milito não chega no meio do ano no Atlético. Então, assim, a torcida do Cruzeiro não tem confiança no treinador, isso é fato. Não tem confiança no treinador ainda. Cris, você está inventando moda. A Cris está falando, Gélio, mas ela está mutada. Foi ela que mutou. O Neto falou. O Neto falou claramente, assim, o Atlético pipoca para o Cruzeiro. Foi tão gostoso ouvir. Pipoca. Eu gostei também. Eu não vou na onda de Neto, não. Não. Eu vi que o Neto falou, mas eu não acompanho. Não, eu não vou na onda de Neto, não. Pouco tempo tá metendo pau no Cruzeiro, agora tá elogiando. Gente, que isso, eu sou torcedora. Um abraço pro Silvio aqui. O Silvio que é do canal Cruzeiro Resenha.
Participa lá com a LG, com o Jane, né? Boa noite, amigos. Primeiro tempo ridículo, 30 minutos, segundo tempo, né? Os últimos 20 minutos avassaladores. Espero que o Nico tenha aprendido a lição. Vou lá para vocês. Um abraço, Silvio. Obrigado. É essa leitura que nós fez aqui, né, Silvio? Assim, não tem, cara. Não, a gente não tem como passar pano, né? Não tem como você falar, cara, ninguém tá crucificando o cara, mas ele errou tudo. É fato. Até um cego viu. Né? Qualquer um, até quem não entende futebol, viu? Era 2 horas da tarde, a informação chegou. Samuel Venâncio trouxe. Vai ter 3 alterações, essa. E são 2 jogadores contestados pela torcida. Eles não foram os piores em campo ontem. Mas são contestados para jogar titular no time, não é de hoje. Então, e bagunçou tanto que a estrutura do time ficou, o time ficou apavorado, não viu a bola no primeiro tempo. Então, assim, cara, vamos colaborar também. Vamos aprender. Já teve o erro da Copa do Brasil aí, um vexame histórico. Né? Agora, quase que a vaca vai pro brejo no primeiro tempo. Meu Deus, não dá corda, não. Não dá corda, não, porque faz o simples, tá bom. Né? Então, assim, cara, tá favorecendo o Cruzeiro ser campeão, e nós vamos ser campeão, que faz Deus. Mas não, vamos fazer o simples. Vamos fazer o simples, né? Porque não vamos dar a sopa pro rival, não. É, tem a Sul-Americana também, vai ser quinta? Quinta-feira. Às 20 horas? Que hora às que vai 21, ser? Às 21. 21 horas, agora onde que a gente vai assistir? Rapaz, e pior que a pergunta. E pior que tá uma pergunta interessante, viu? Hoje com as plataformas de streaming, tá transmitindo mais no YouTube, né? Do que nas TVs. Peraí, eu acho que o jogo do Chile que vai passar no SBT, tá, gente? Só jogo terça-feira que passa. TV aberta? No SBT. É. Então, com certeza, vai ter a ESPN também, acho que vai transmitir. Tô falando que a SBT é TV aberta, né? Então, os jogos da Sul-Americana que serão transmitidos serão de terça-feira à noite. ESPN. Então, do SBT do Cruzeiro vai ter um. Então, e a ESPN vai passar? Abraço, Ale, obrigado. Na ESPN também, né? Na ESPN também. Agora a gente não sabe mais onde vão passar os jogos, né? A gente tem que ficar procurando. Não, assim, é igual as finais do campeonato. A Paramount mais Brasil também tá passando, tá? Canais. Aqui, o Rafael. Mas é ESPN, Star Plus, tá? Esse canal da Star Plus. Esse canal da Comembol aí é onde? É na TV, assinatura ou é YouTube? Paramount Plus é igual streaming. É streaming igual o Globoplay. Né? Sabe o que é isso, não? É, aí deixa eu. Eu tô até olhando aqui. Assinar. Vamos ver quanto. Não é fácil ser cruzeirense. Olha, tem planos a partir de R$15 por mês. Ai. A nossa vida não é fácil, né? É, a partir de R$15 por mês. Tem que ver quais são os planos, tarará. Hoje tá mais nos canais, no stream, né? Então, assim, hoje tá... você vai abrir os Premier, campeonato esse ano, os estaduais, Paulista, Carioca. Aí você vai nos Premier, não tem praticamente jogo. Não tem jogo mais. Antigamente você achava tudo nos Premier. Hoje não tem mais, hoje é mais a YouTube, o Cazé TV, os canais de stream, né? Então, assim, aí o Rojão, no ESPN está, na Star Plus, né? O Fox, Paramount, é a mesma rede. Valeu, Rojão. Hoje está mais no stream, né, gente? É a era digital, né? E eu quero que a Globo perca mesmo, que se lasca a Globo. Tomara que tome tudo dela. O problema é que a gente que é mais fundamentalista celeste, esse é o termo correto, daqui a pouquinho a gente tem que ter não sei quantas assinaturas para poder acompanhar o Cruzeiro. Você tem que ter o Premier, você tem que ter o Star Plus, você tem que ter isso, tem que ter... E aí, a gente vai lá... É Sky... O Fernando está perguntando aqui, ó, boa noite, live show, parabéns a todos. Verão já tem data a faltar, um abraço, obrigado, Fernando. Ele estava na arena, meu rival venceu ontem.
ele está fazendo a transição, ainda não está treinando com o grupo, não. Que agora ele abriu. É. Mas então você está sendo mais preparado para o brasileiro, né? Quem, Paula? Quem, Jenny? Verón. Deve se voltar aí, não, no brasileiro, na Sul-Americana, né? Campeonato Mineiro agora não. Ele não jogou, aliás, ele nem estreou no Cruzeiro, né? Aí ele machucou. Dá um medinho, não dá, gente? Vocês ficam com medo, não, de o cara não vingar por conta dessas questão física? Vocês não ficam com medo, não? Eu fico. Ah, mas eu tô tranquila, é empréstimo, né? Pode acontecer, né? Se não pode vingar, acontecer também, mas devolve pro corpo. Mas ele é um jogador novo, né? Assim, é o que dá expectativa pra gente, né, Cris? Que ele é um jogador novo, né? E quando é jogador novo, você espera sempre mais, não menos. Mas né? Mas ele foi uma das primeiras contratações. E já tá um terceiro mês aí, já acabou, ué. Assim, não tô conectando. O Eduardo tá perguntando. Toda benção. Mas tá um medinho. Sim, tudo pode acontecer. Tomara que não, né? Que ele joga bola, que nos ajude, né? O Eduardo tá perguntando, o Big vendeu o canal, o que aconteceu, né, que ele não está aqui. Não, é que a gente não vendeu, não. O canal do Zera e do João Paulo Big tem live todas as, de segunda a sexta, a partir das 10 horas, 1 da tarde, com ele. Emigrado. Mas a gente tá fazendo a SAF do Zera, do canal do Zera, né, vários canais se uniu aí com o canal do Zera e tá fazendo a dobradinha, tá transmitindo nos dois canais aí, mas não vendeu, não. A partir de amanhã, toda segunda a sexta, a live das 13 horas com o João Big, beleza? Vendeu não. Um abraço aí, Francisco Silva, boa noite. Deixa eu ver o que mais aqui. Tá. A Bíblia, a palavra de Deus aqui, ó. Abençoa nós para o nosso ser campeão domingo. Boa noite, minha primeira vez aqui na live, vocês moram em São Paulo. Um abraço, boa noite. Seja bem-vindo e se inscreve nos dois canais, canal Cruzeiro Sampa e canal Cruzeiro. Se não é inscrito, escreve aí. Eu sou aqui do interior de São Paulo, moro aqui entre Jundiaí e Campinas, Louveira. O pessoal é de Minas mesmo. Eu sou de mineiro também. Eu moro em Minas, mas estou aqui em São Paulo. Eu e Itabira. Eu sou de Belo Horizonte, aí, capital mineira. Aí, ó. A Paula é mais bem localizada aqui demais. Da live. Que é uma pertinho do Mineirão. Na verdade, em dia de... Depende, né? O Uber para o Mineirão da minha casa, em dia de jogo, é R$50. Em dia normal... É 20. Mas é bem pertinho. Então, domingo, vamos finalizar, galera, caminhar pro jogo de domingo. Então, domingo vai ser 3:30, né? É isso mesmo? 3:30. Horáriozinho, fumo, viu? Obrigada, Rede Globo. Rapaz, 15:30. Meia horinha mais cedo, né? Você acha que esse horário não é bom, não, Paulo? Uma hora mais cedo, gente, só rachando a mulher. O interior é bom, eu vou falar para o senhor que é bom, porque... Porque o jogo é de domingo é 4 horas, é 4 horas. Então, meia hora mais cedo. Para o pessoal do interior, eu acho melhor, por conta disso. O jogo vai de 3:30, vai vir muita gente do interior. 5:30, 6 horas. Ó, gente... Informação de agora, viu? Tem mais nada no ingresso ponto cruzeiro, tá? Nada. Estão reforçando então tá aí, gente, cuidado de quem vocês compram ingressos, tá? Para que não comprem ingressos falsificados e vocês fiquem no prejuízo. Para nós da capital, a gente vai chegar mais cedo, vai embora mais cedo, vamos ver como é que vai ser, né? Porque os jogos, né, durante... Esse ano foram 4:30 e eu estava gostando desse horário, porque... De sábado. Não, mas é porque foi mais sábado mesmo, né, Campeonato Mineiro? 4:30, gostei do horário. E assim, casa cheia, então tão esgotou os ingressos, Paula? Não tem nada de canadinha. Vai ter a gratuidade, né? Deve ter os reservados da gratuidade, que é entregue um dia antes. Tem os critérios da gratuidade, então... Depois da gratuidade, pode ter alguma venda ou alguma volta, né? As pessoas pagam no cartão e aí bloqueia, né? Não dá certo. Ou boleto, a pessoa esquece de pagar. Então, talvez pode aparecer algum ingressozinho no site, tá, gente? Mas
se vocês, como a gente sabe que existe cambista, que existe esse sistema todo, cuidado de quem vocês compram os ingressos para não ficar barrado na entrada do Mineirão. Isso é real. É, essa informação aqui eu não vi, não, viu? O Antônio está falando aqui. A Cruzeiro está de folga hoje. Cruzeiro está de folga. Não tem isso, não. Hoje não saiu nada. Quem falou assim, isso, Antônio? Peraí, deixa eu ver, né? Vamos entrar na página. Cruzeiro está de folga hoje. Não, hoje. Eu acho que é folga hoje mesmo. Cruzeiro está de folga. É folga. É, ué. Eu não vi, não vi essa informação, não. Viu, Antônio? O Rafael tá falando um dia, eu vou morar em Minas, terra natal do meu falecido avô, por parte do meu pai, comprar um terreno, né, poder plantar árvores frutíferas, só não tem praia. Infelizmente, é boa, né? Mas Juiz de Fora demonstra que tem pertinho, ué. Bom, gente, na página oficial do GE... Olha, gente, aqui não tá saindo, não saiu nada, não, viu? Tá mais notícia do clássico. É. Eu não saio, não. Não. Não, não faz. O Ricardo tá perguntando aqui. Só uma observação, Diego. Sim. Pode lá. Saíram dois ônibus de Juiz de Fora, Paulo. 90 pessoas, ah, 90 e alguma coisa. O interior vai estar em peso, né, Cris? Sempre vai. Caravana então, de todos os lugares. Eu tô vendo aí caravanas fechadas já, a galera postando na rede social aí, caravana fechada já. Acontece público grande do Mineirão, assim, o pessoal do interior sempre vai em peso, né? Jogo grande como esse, né, o interior desce todo, graças a Deus. O Guilherme Viana fala muito feliz praia, que não, tem a gente vê. Ah, muito graças a Deus também, né? Por isso. Ai, ai, meu Deus. Aí, do céu. Aí, pega cachaça. Pô, também, né? Bobagem, né? Que a gente tem que ouvir, sabe? É, não de quem é da capital, não. De gente do interior mesmo, né? Gente, vocês não sabem o que rola nos redutos. Assim, você só vai em jogo de final. Você é torcedor de sofá, você não vai nos jogos, você só vai no jogo grande, você tá esperando o primeiro jogo para ir no segundo. Gente, é tanta coisa que a gente tem que ouvir, sabe? Tanta besteirada, um desabafo. Gente, mas é complicado, né? Assim, vamos pensar. É lógico que é, Paula. Se a gente boba, assim, que fala, vai dar falar. Como assim? Você pensar assim, tô pensando que eu vou muito aos Juiz de Fora a trabalho. De carro é 4 horas e meia, cara, batendo volante. Você quer caravana, aluga ônibus, então aí pensa, 5 horas de ônibus, cara. Não é fácil. Não, a galera vai de Monte Claro. 5 horas viajando. Financeiramente não é fácil, sabe? Julgar é muito simples, né? É muito fácil. Cada um faz o que suas condições dá, gente. Ninguém é o pessoal hoje, eu vou te falar, viu? Tem as caravanas aí que saem de Montes Claros, de Porteirinha. Né, tem organizado de Porteirinha também, que é lá próximo de mim. Que grande, né, Diélio? Sim. Gente, aí é longe, né? O Ricardo tá perguntando, Diélio, você é de qual cidade aqui no norte de Minas? Eu sou de Catutia, cidade pequenininha, próximo a Monte Azul, Porteirinha, né? Sou dessa região aí, Espinosa, já divisa com a Bahia. Aí é chão pra BH, gente, é 600 km, mais de 600 km pra BH. E a galera vai. E as condições, sem contar que as condições é fraca, né? A parte norte de Minas aí, economicamente, financeiramente, é bem fraca. Então, assim. Vê que onde a gente para os ônibus, né? As vans, sim, ali na Abraão Caran, né, Paula? Isso. E ali fica os ônibus parados, assim, tem muito ônibus de Porteirinhas, Montes Claros, Mock. Mock City. O ingresso, está caro. Se você pensar, em termos de campeonato mineiro, a média, né, meia entrada tem sido R$40, R$50, agora na final foi R$75, falando de amarelo e laranja, os outros setores são mais caros, então saiu a meia de R$75 até R$125, cerveja é caro, pipoca é caro, comida é caro, então assim, não dá para você vir quarta e domingo. A gente sabe disso, fora que os jogos de quarta-feira, por exemplo, à noite, quinta-feira à noite, que a gente pensando aí nas Copas, né, Sul-Americana e tal, o cara tem que pedir folga, velho. Como é que você vai chegar pro seu chefe? Olha, eu vou ali
em BH. Mas você mora em Montes Claros, velho. Não, vou ali em BH, porque eu vou ver um jogo. É ali mesmo. É ali mesmo. Ô, galera, só pra pedir mais uma vez aí, quem não deixou o like, deixa o like aí nos dois canais, canal Cruzeiro Sampa, canal do Zero. E pra agradecer a galera, passamos de 6 mil inscritos. Muito obrigado. Aí, hoje faltava 20 inscritos pra gente bater os 6 mil, já passamos. Obrigado a todos aí. Quem não é inscrito, se inscreve, canal Cruzeiro Sampa, canal do Zero. A gente tá sempre fazendo live. Falei com você que bateu, eu falei com você. Desde já agradeço a todos, né? A Cris, a Paula, o seu Jane, né? Principalmente vocês do chat. Né? Quando você fala, sem vocês, a gente não estaria tanto tempo aqui ao Rio falando de Cruzeiro. Então, muito obrigado de coração mesmo. A gente faz live todos os domingos a partir de 20 horas. Né? Sempre teremos convidados. E tem a galera do chat também, que a gente respeita, coloca o chat da galera na tela aqui e respeita muito, viu? É o seu Nerica aqui, que é do nosso grupo de WhatsApp. É da região do Porteirinho aí, né, Janaúba, domicílio compartilhado. Um abraço aí. Seu Nerico, que participa do nosso grupo de WhatsApp também. Então, Cruzeiro e Atlético Mineiro, grande final do Campeonato Mineiro 2024, domingo a partir das 3h30 da tarde, né, com fé em Deus, a gente vai conseguir levantar essa taça aí, depois de alguns anos. A última foi em 2019, né, no ano da tragédia, que a gente não vai querer lembrar e comentar aqui, que já foi... Não adianta e não compensa, mas tá chegando a hora, tá chegando a hora, tá chegando o momento do Cruzeiro voltar ao que sempre foi, gente. E eu acho que tá amadurecendo já, tá? Estamos chegando a hora, viu? E se Deus quiser, daqui para cima. Né? Eu acredito, pela evolução do caminhar das coisas aí no Cruzeiro, eu acredito que daqui 2 anos a gente vai ter um time bem competitivo. Bem competitivo. Daqui 2 anos a gente começa a brigar já, a incomodar por títulos grandes aí. No caminho a gente está. Né? Muita coisa sendo organizada de fora para dentro. E a hora que as coisas estão organizadas, principalmente de fora, a tendência é passar para dentro. Quando eu falo dentro, é dentro de campo. Né? Investimento em jogador com mais nome, com mais peso. Né? Ah, o Ronaldo trabalha assim, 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 assim. Não, gente. O Ronaldo está num gigante, ele sabe. O técnico do Cruzeiro chegou aí agora, ele está vendo a cobrança, ele está vendo a pressão. O Cruzeiro terminou líder do Campeonato Mineiro. E a pressão e a cobrança tem. E sempre vai ter. Lógico que a gente sabe reconhecer onde a gente teve em 20, 21, 22. Mas a gente também tem que... Nós estamos olhando para cima. Né? Não é daqui 10 anos a gente vai falar. A gente vai falar, ah, Cruzeiro ainda está na Série B, Cruzeiro ainda... Uma contratação que o Cruzeiro vai confirmar essa semana, tá, gente? Que a gente comentou na live passada, João Pedro foi inscrito na lista da Sul-Americana. É, a renovação já está bem adiantada, muito provavelmente vai ser oficializada na próxima semana. Então, ele foi, muito provavelmente, não deve participar do jogo no meio de semana, nem da final, mas ele vai ser reintegrado ao grupo. Volta a treinar amanhã. Pô, já volta a treinar com o elenco. Mas eu acho que ele não joga. Ele não joga a final, não. Mas ele já vai ser reintegrado, vai assinar a renovação. Assim que assinar a renovação do contrato, ele já volta a treinar com o time principal. E aí vai ficar à disposição do Larcamon. E eu acho que, assim, foi dado o recado para a base, foi dado o recado para o time profissional. Para ele. Vida que segue. Aqui, muito legal ver. Assim, são 50 atletas, né? Nos inscritos na Sul-Americana, e quanto o menino da base, né? Quase o time do sub-20 todo, e 2 sub-17, né? Entre eles o... Goleiro? O da Itália. Não, o da Itália. Esqueci o nome dele. Batistella. E faltou o Anderson goleiro, né? O Cruzeiro parece que não escreveu o Anderson goleiro. Escreveu. Inscreveu sim, o Anderson. Ele é o último da lista. Será que ele é o último? É porque é o número da camisa. Então 98, Anderson. Pelo número da camisa. Ele é o último da lista. Eu tinha olhado lá com muita gente, 50 nomes. Ô, Diego, porque o número. Eles escreveram pelo número da camiseta. E a camiseta do Anderson é 98, entendeu? Pode olhar, ele é o último da lista. Paula, Sojane, Diélio, amigos do chat, quando vocês verem o nome Guimeira, lembra de mim, que eu sou o maior puxa-saco desse menino. Pelo simples motivo dele jogar muito bem.
renovou, já teve aumento de salário, né, Paula? E é de fora. Aumenta a multa. E esteve no meu trabalho. É, isso, esteve no meu trabalho. Você acredita que eu não vi? Eu passei pelo menino e não reconheci, porque aluno é tudo igual, né? Posso contar essa história, Diélio? Vou atrapalhar. Pode, pode. Já tem ninguém não nem pode. Saber, né, da história. Não, que é sim, ó, Guimeira, um talento da... Tá mais. Pode. Inclusive, a gente pode comentar também da visita do Ronaldo Toquinho, que eu achei muito legal. Guimeira, não foi? E eu achei o Ronaldo emocionado. Guimeira, estava eu trabalhando sexta-feira antes do carnaval, e aí meu amigo me mandou uma... Porque eu trabalho numa universidade. E aí o meu amigo me mandou uma mensagem, ô Cris, o Guimeira estuda aí. Eu falei, não, não é possível, eu estudo, porque senão... Não, eu saberia, muito provavelmente eu saberia, né? Aí ele mandou um print, o Guimeira postou, voltando aos estudos, quarto período de medicina. Aí eu olhei lá e falei, não tem jeito, como que o menino joga bola e estuda? Meio difícil, né? Aí beleza. E passei por ele e não reconheci. Fui atrás dele, Paula, fui atrás dele na faculdade, eu corri aquela universidade todinha atrás do menino, falei, não, você vai mandar um abraço para a JF Zeiros, né? Só que quando eu, enfim, não consegui encontrar, ele já tinha ido embora. Mas reconheci os dois coleguinhas dele que estavam com ele na foto, né? Aí eu fui lá no vigilante, falei, quando você vê esses dois meninos aqui, você, por favor, pede eles para ir me procurar. Eles foram morrendo de medo, porque, obviamente, o Guimeira não podia ir em sala de aula, né? Aí foram me procurar, morrendo de medo. Aí eu falei, não, pode ficar tranquilo, eu só quero um vídeo do Gui. Aí eles mandaram mensagem, me mandaram um vídeo, aí pronto, já virou xodó, né? Aí eu vi ele treinando entre os profissionais, num vídeo aí, num dia da toca, e já mandei mensagem, falei, ó, o Gui tá treinando entre os profissionais. E sabe o que os meninos ficaram impressionados? Porque o Guimeira é da base. Aí eu fico pensando assim, como que a torcida do Cruzeiro tá um patamar acima, gente. A gente tá muito além daqui. Um torcedor comum dos outros times. A gente acompanha a base, a gente acompanha o feminino. Tô careca de falar, não, porque o feminino... Aí, colegas conhecidos meus de outros times, não, mas eu não acompanho o feminino, não. A torcida do Cruzeiro, em geral, acompanha a feminina, acompanha sub-20, sub-17, sub-15, vôlei e basquete, e nós estamos aí acompanhando tudo que se fala de Cruzeiro. Então, é uma paixão realmente que é indescritível, né? Então, quando vocês ouvirem Guimeira, pode saber, pode lembrar de mim, que eu sou puxa-saco dele mesmo. Igual eu sou puxa-saco de Kaique, Robert, todos esses meninos que estão na base desde pequenininho, sabe? Quero ainda um dia... Ô, Diego, quem sabe a gente não consegue trazer ele aqui e no Boteco da Raposa, porque eu tenho a curiosidade de saber. Ele está no Cruzeiro desde os 6 anos de idade. Então, ele passou pela fase crítica, né, que o Cruzeiro estava no fundo do poço, e passou por assim, essa... E a base foi muito sucateada nesse período de crise, né? Se você pensar bem, tanto a base quanto o feminino sofreu muito na carne, né? A gente ouvia as notícias que não tinha luz na toquinha, ai, que fase horrorosa, não gosto nem de lembrar. Sobre essas questões... E aí questões... eu tenho essa curiosidade, Paula, de saber como que eles passaram por isso, como que eles enxergaram isso. Um dia a gente vai conseguir trazer ele aqui. Sobre essa questão, se Deus quiser, viu, o Guimeira também renovou essa semana. O Guimeira renovou essa semana também. Aos poucos, o Cruzeiro... Essa semana foi muito interessante. Se a gente pensar bem, o Ronaldo veio para cá e a gente não ficou falando do time. Ficou falando do Ronaldo visitar a Toca 1 para ver... Ele visitou todo o futebol, né? Então, ele visitou o treino da base, ele visitou o treino da base, quando eu falo base, base, base mesmo. Tô falando sub-20, não. Tô falando de sub-15, os molequinhos de 10 anos. Uhum. Todo mundo lá, quase morrendo de chorar, quase, né, caindo para trás. Ele visitou o time feminino também, acompanhou o treino do feminino. Reginaldo, o que saiu de Benítez e Martinez é que, com a chegada do Cifuentes, as condições para adquirir eles mudou muito, tá? O Anderson também renovou essa semana. Mudou muito, tá? Benítez não foi falado, tá? O que a gente ouviu dizer
que não tem nenhuma conversa. Você errou de novo, né? Até por... Não, mas Benítez não foi cogitado pelo Cruzeiro, tá? Benítez. Benítez, não. Porque, mais não, pela Benítez, questão não. Física, joga muito, muita bola. É Martinez. Martinez, o que chegou pelo Samuel Venâncio é que seria empréstimo com possibilidade, né, com obrigação de compra no final do ano. Ou ano que vem, não sei. Então, mudou muito a história, até porque chegou o Cifuentes, né? Justamente porque o pessoal do América estava... Ah, mas aquela não, época... Não, pega teu raciocínio, Paula. Não, eu fiquei ali. Não, Paula. Você deixa aguenta, na tela, tem que ler. Não aguenta não ler. A gente não consegue ler todos os chats, Paula. Aí tem que colocar tudo que ler, galera. Não pega teu raciocínio. Não teve evolução, porque o Cruzeiro chegou a oferecer um valor, 2 milhões de dólares, o América não quis, o Cruzeiro foi, buscou o Cifuentes no mercado, e agora, para trazer o Martinez, é possível? Sim, é possível, mas só que não é do jeito que o América quer, é do jeito que o Cruzeiro quer, e o Cruzeiro seria um empréstimo com opção de compra no final do contrato, que eu não sei se até, que como é agora, vai ter que ser na janela do meio do ano, né, porque dia, pode ser até dia 19, né, o final do estadual, seria em abril do ano que vem. Aí sim poderia ter a opção de compra ou devolver para a América. E aí fica a critério. Se não for desse jeito, o Cruzeiro não vai querer negociar e o jogador vai permanecer no América, que já se manifestou que não tem interesse em continuar para jogar a Série B. Mas aí é problema do América, não é problema nosso. Nós temos nada a ver com isso. Exatamente. É, galera, nós estamos com o tempo estourado aqui já. Estamos chegando a 2 horas de lives. Né? Quem não deixou o like, deixa o like aí nos dois canais, canal Cruzeiro Sampa, canal do Zero, né? A gente vai caminhar para o final aqui, eu vou pedir para ser mais breve, mais curto no comentário, gente, para a gente seu placar na final, lógico, Cruzeiro campeão, né? Mas ser mais breve aí, porque o tempo nosso aqui já está estourado, viu? Ô Cris, Cruzeiro e Atlético Mineiro, domingo no Mineirão, mais de 61 mil pessoas, torcedores cruzeirenses empurrando o Cruzeirão, seu placar aí. 2-0, Diego. Confiando. Bom demais. Bom demais, se Deus quiser. Paula. Cruzeiro 1, Atlético 0. Gol no final do primeiro, no final do segundo tempo, nos acréscimos, porque a gente gosta de emoção. Tá doida, Paula. O coração da gente. A gente tá ficando velho já, viu, Paula? O seu Jane, seu placar. Se sair gol, vai sair 3-0 pro Cruzeiro. Nossa, opa! O Júlio sempre é super confiante. É, ué, porque se o Cruzeiro jogar com inteligência, vai sair muito gol. Porque o Atlético vai querer sair para cima. Hein? Gols de quem? Eu tô querendo que o Dineno faça 2 gols para esse artilheiro do campeonato. Opa. E um gol de Zezinho. E um gol. É, então tá aí, gente. Eu vou ficar. Eu vou querer o 2-0 também, né? Lógico, Cruzeiro sendo campeão de qualquer jeito, pra mim tá bom. Né? Um 2-0 mais sossegado, tava bom. Quem tá ficando meio velho já, o coração recomeçando. Dá pra... então, eu tô falando 3-0, mas é um jogo difícil, sim. Mas o até vai sair pra cima, que o Cruzeiro foi inteligente, vai fazer gol. É, assim, a live aqui a gente comentou mais do jogo de ontem. Paula, puxa o nome do Gemerson lá. Vamos gritar o nome do Gemerson? Mas é isso mesmo. Você tá doido, o Atlético vai ter que fazer um jogo diferente. Fala assim, né? Do meu Gemerson, gente. Deixa ele quietinho na titularidade lá. O empate dá o Cruzeiro, então o Atlético vai ter que vir mais pra cima. Né? Eles esperavam fazer um resultado do campo deles, não deu. Eles vão ter que vir pra cima. Só o Lacamono inventar. Só o Lacamono ficar inventar. Larga a mão e faz o sim, pelo amor de Deus, porque escolhe a melhor estratégia, porque o rival vai vir pra cima. Um gol do Pereira também, né? É. Então, beleza, já estamos caminhando pro final aqui, né? Já estamos com mais, chega 2 horas de live agora, já estamos passando nosso tempo aqui, né? Cris, brigadão, mais uma live aí, foi um prazer, viu? E a hora que você conseguir a galera lá... Se conseguir a galera lá, pode trazer, sim. Estão portas abertas aqui. É porque eu parto com os meus pré-julgamentos, né? Eles já estão metidinhos, né? Porque já estão. Esses meninos já estão, né?
voando, mas eu vou ter mais que conseguir. É, tem que pagar o iPhone 15, mas eu penso que já estão metidinhos, sabe? É. É, quero agradecer demais a presença. Posso pedir a todos para se inscrever no Boteco da Raposa, sexta-feira, às 20 horas. Conto com a presença de vocês também. É porque às vezes é difícil a gente fazer o elenco do dia, sabe? Aí alguém confirma, depois fura, e aí dá os 9 que eu preciso. Então, assim, Paula, você é presença indispensável, sou Jane também. Sou Jane, cadeira cativa. Se eu me perdoa, não tem jeito. Sou Jane, né? Sou tem passe é cara, hein? Não, e todo mas, mundo adora. Mas sexta-feira tá difícil o negócio de eu ajudar meu me fazer mudança. Nossa, pelo celular tá ruim demais a internet lá. Eu imaginei, seu Jane. E assim, nossa. Seu Jane é o bispo das lives. Ele abençoa. Deixa eu ver se vai dar para vocês verem aqui. Espera aí um pouquinho, deixa eu ver se vai dar. Olha aqui, hoje, olha, aonde que nós estamos, olha. Não é, tá abençoado. É, demais, aí sim. É, eu tinha que mudar de coisa aqui, porque eu liberei o quarto lá para o meu rapaz ficar mais uns 20 dias aqui com o meu netinho. Ah, o senhor já está em casa, então? Estou em casa, cheguei hoje, graças a Deus. Muito obrigada, tá, Diele? Paula, sabe que eu te admiro. Admiro vocês dois que começaram um canal pequenininho, igual vocês contam, né? Poucas pessoas assistindo e hoje estão aí brilhando. Tem que levar a Diele para lá para o boteco, lá, mas esse horário de Diele trabalha. É, trabalha. Né? Meio de semana é complicado. Obrigado, viu, Cris? É um prazer sempre. Obrigado, viu, Paula? Tamo junto. É sempre um prazer. Obrigado. Também. Obrigado. Nós começamos a live, né? O Diele abriu o canal dele aí, falando a seguinte frase: se vencer 10 direto, a gente sobe. Agora que está no filé mignon, a gente vai largar de jeito nenhum. Tendo posto isso, goleada no domingo, 1-0 Cruzeiro. É... Ó, e peça aos amigos que estão escrevendo com a Boteco da Raposa, que me ajuda. Eu preciso de 500 inscritos. Exatamente. Quem não é inscrito, se inscreve no Boteco da Raposa. Vamos aí, junto, divulgar o seu canal, Cris, fazer ele crescer também. Obrigada a todos aí por mais uma semana, mais essa jornada. Aproveitando, né, que o seu Jane falou no início, uma feliz Páscoa para todos vocês, todo mundo que está no chat, que a gente tenha aí uma semana abençoada, coroada com o título do Mineiro. Próxima live é a live dos campeões, né, Diele? Se Deus quiser. A próxima live eu não garanto participar, porque dependendo da situação eu vou estar... Ah, é mesmo. É. Domingo que vem, se Deus quiser. A pessoa muito que vem, feliz, se Deus quiser, vai ser a live do puta, ela aqui. Não pode ficar falando em público depois de beber muita cerveja. Então, pode participar da live. É. Teremos um encontro aqui domingo a partir das 20 horas. Né? Se Deus quiser, comemorando o título, muito feliz. Viu? Seu Jane, obrigado, viu? Tamo junto. É sempre um prazer receber aqui. Um abraço, Paulo. Um abraço, Cris. Um abraço para você, Diele. Um abraço para o pessoal do chat aí. Mais uma vez, um feliz Páscoa para todo mundo e família. E vamos que vamos, né? Domingo, se Deus quiser, estamos aqui, ó. Satisfeito, exatamente. Alegre, rindo. Exatamente. Viaja coração. Então, galera, quero agradecer a todos aí. Passamos, é convidar, né, o pessoal live, amanhã, né, para o Cruzeiro Resenha. Isso, exatamente, amanhã. Amanhã tem Cruzeiro Resenha com o seu Jane Silva. Com às 22 horas. Exatamente. Galera, a gente começou a live hoje, às 8 horas aqui, faltando 20 inscritos para a gente bater os 6 mil inscritos no canal Cruzeiro Sampa. E graças a Deus passamos 6 mil inscritos. Muito obrigado a todos aí, de coração, muito obrigado mesmo, viu? Devagarzinho a gente vai lá. O crescimento demora porque a gente só faz uma live por semana, então é mais lento o crescimento do canal. Mas a gente está aqui tentando dar o melhor, né? Fazer igual. Ninguém é perfeito. É por isso que a gente traz os convidados, cada um tem sua opinião, a gente lê o chat também para ouvir a opinião do torcedor. Né? Ninguém é dono da verdade e nem queria ser, mas a gente respeita a opinião de todo mundo. Beleza, galera? Muito obrigado de coração. Quem não deixou o like, deixa o like, canal Cruzeiro Sampa, canal do Zero. Quem não é inscrito, se inscreve nos dois aí. E até domingo que vem, se Deus quiser, na live campeão aí, porque chegou o nosso momento, viu, galera? Muito obrigado a todos, tenham uma ótima Semana Azul. Vou ficando por aqui. Falaram que a gente ia abandonar o Cruzeiro depois da queda para a Série B. Erraram feio, pois foi na Série B que a gente entendeu que é ser cruzeirense de verdade. Um abraço a todos e uma ótima Semana Azul.
vale, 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 vale.